Olá, alunos. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui do nosso canal V1 Aprova Logo. Mais alguns instantes, mais cinco minutos aproximadamente, a gente já vai começar a nossa transmissão ao vivo. Eu já vou agradecendo a presença de todos vocês que acompanham a nossa transmissão ao vivo aqui no canal V1 Aprova Logo. Já agradeço a presença aqui do José Rigo, também do Daniel Santos Souza. Parabéns ao Davi Luiz. Que alcançou lá a tão sonhada aprovação no concurso da PM do Maranhão. Grande abraço e parabéns mesmo ao Davi Luiz. Também grande abraço ao futuro PMCE 2019, o Márcio Maia, que chega aqui na transmissão, o, Ron, o Renner Aguiar. Também aqui o Israel Malta, Rafael Túlio, o Fallen e o Anderson Silva, todos chegando aqui devagarinho e acompanhando a nossa transmissão ao vivo, que começa daqui a 4 minutos e 40 segundos. Quem já puder deixando o like, deixando o gostei, eu já agradeço bastante. E quem puder também compartilhar o link dessa nossa live no, nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, vamos, ver, vamos tentar fazer o, o, o canal ficar cada vez mais é, popular, que a gente consiga alcançar a maior quantidade possível de pessoas. E isso ajuda a manter a estrutura do nosso canal para que a gente possa... Continuar publicando sempre mais e mais aulas gratuitas aqui. Obrigado também à presença do Anderson Silva, do Antônio Gabriel Lima Antônio. Boa noite, professor. Obrigado pela mensagem a Gracinalia Pereira Bezerra, Isabel Maria Santos Lopes, também aqui. O Brincando. Boa noite, lá de Feira de Santana na Bahia. E Valde Silva também. Boa noite, obrigado pela presença de todos vocês. Mais 3 minutos e 40 segundos aproximadamente, a gente já começa. Olha ali, chegando o meu irmão aqui na live, aqui no chat do canal Corre Professor. Mandando aqui abraços, obrigado, boa noite também ao Corre Professor. Pessoal, quem quiser acessar também o canal Corre Professor, vai lá, se inscreve no canal Corre Professor, tá ali aparecendo no chat, vou pedir pro. Para meu irmão, o Carlos Adriane, ali deixar o link do canal Corre Professor, que é muito legal o canal, mostra ali toda a saga de um professor para conseguir completar uma maratona. Então é muito legal o canal, vocês acompanharem ali, sugiro que vocês acessem e se inscrevam também no canal Corre Professor. Ali, William Faria, de Curitiba, chegando também. Silvia Música, obrigado pela presença, Isabel Maria Santos. De Santo Antônio de Jesus na Bahia, também aqui Renato Vanderlei e Renato e a Germana Maciel lá de Calcaia estão ligados aqui na transmissão também, o Augusto Leandro de Curitiba se preparando para a Prefeitura de Curitiba e também acompanhando a nossa transmissão a partir de agora. A Silvia Música de Varzelândia, Minas Gerais também acompanha a nossa transmissão, grande abraço. A Fran já colocando ali o Corre Professor, já botou o link ali do canal, pessoal. Se inscrevam lá no canal Corre Professor, é muito legal acompanhar. Recomendo quem quiser acessar o canal Corre Professor. Mais dois minutinhos aqui, nós já já vamos começar a nossa transmissão ao vivo. Boa noite também a Aline Bernardo, que começa, que chegou agora na nossa live aqui na transmissão ao vivo. Como eu dizia, mais dois minutinhos. Nós vamos começar a nossa aula de hoje e sempre lembrando que a nossa aula é de questões. As questões vão aparecendo aí na tela do computador e à medida que aparecem as questões, eu vou auxiliando vocês nas respostas ou verificando onde vocês têm mais dúvidas sobre cada item. A, a Marielen Cavacim disse: Boa noite, professor. Na prova de fiscal de Curitiba na semana passada, caíram duas questões de Excel bem tranquilas sobre o mesclar e sobre a função média que ela aprendeu aqui no canal, muito legal saber disso. Parabéns ao bom desempenho da Mariellen Cavacin, que foi muito bem lá na prova, em Curitiba, Daniele Daniela Langer, também boa noite, obrigado pela presença do Renner Aguiar, também está se preparando lá para a área de TI da Prefeitura da cidade, está focado em todas as videoaulas aqui, a Eliana Serafim, boa noite também ao Cícero Antônio Nininha. Boa noite, obrigado pela presença também da Vanessa de Fortaleza, será acompanhando a transmissão. Luciano Schatz, lá de Palotina, no Paraná, também acompanha a nossa transmissão ao vivo aqui no canal on, a Aprova Logo. Mais alguns segundos aproximadamente, aí um minuto nós já vamos começar a nossa aula de hoje. Lembrando que quem puder já deixar o gostei, eu agradeço bastante. Quem também puder compartilhar o link da nossa live nas suas redes sociais, compartilha também nos seus grupos de WhatsApp, isso ajuda, como sempre eu digo, muito o canal. E quanto mais o canal cresce, mais transmissões ao vivo e principalmente gratuitas, nós conseguimos deixar aqui na no, no nosso canal ver a prova logo. Também obrigado à presença da Simone Oliveira, Luciano Schaltz de Palotina, Luiz Carlos Moraes de Fortaleza e o Terra Plana chegando aqui. Obrigado pela presença do Derivan. Bem, pessoal, já vai aí zerando o nosso cronômetro. Eu já já vou entrar aí com vocês ao vivo. Só vou ligar aqui então agora. Zerou o nosso cronômetro. Vou ligar aqui os nossos, as nossas luzes no nosso estúdio e eu já vou entrar com vocês. Agora sim, participando a todo vapor, dando abertura para nossa 28ª aula de informática para concursos, 28 lives já, essa é a nossa aula 28 com uh, sempre 10 questões que a gente traz aqui. As questões vão aparecendo na tela do computador de vocês e eu sempre peço que vocês puderem nos ajudar. Enviem as respostas aí no chat, vão colocando aí qual das alternativas vocês acham a correta, porque é de acordo com as respostas que vocês indicam que eu consigo descobrir se vocês têm mais ou menos dificuldade em cada uma das questões. Então é muito importante a participação de vocês respondendo à medida que as questões apareçam, porque aí eu vou percebendo, olha, muita gente acertou essa questão, então eu consigo verificar que aquela matéria está tranquila. Agora, se eu perceber que muita gente vai errando aquela questão que eu apresento, aí eu sei que tem que dar um aprofundamento maior naquela questão. Por isso que a participação de você sempre é muito importante aqui no nosso canal V1 Aprova Logo. Certo, pessoal? Todo mundo pronto, então? Vamos lá, já vou colocar a primeira questão no ar, já vai aparecer aí a questão número 1. Um. Acompanha comigo aí, pessoal. Vamos ver o que fala a nossa questão número 1 um de hoje, eu vou ler com vocês. Com base na figura do Excel 2010 ao lado, considere que o usuário digitou no endereço de célula A3 o seguinte: igual romano, abre parênteses A1, fecha parênteses. E logo após pressionou a tecla Enter do teclado. Qual o resultado da fórmula na célula A3? Letra A, 9. Letra B, 10. Letra C, o numeral romano indicativo ali. A letra D também tem um numeral romano indicativo. E a letra E também. Vamos ver quem é que responde essa é como certo. Aqui, Abimael Duarte, a letra C. Alessandro Silva e o, Yolanda Baltazar também indicaram a letra C. Simone Guellen, a letra C, Bruno Padilha, perguntou se começou é agora, sim, Fernando Rodrigues, letra C, Rafael Pires da Silva, letra C também, o Roger Amorim, a letra C, o Fallen dizendo C, essa foi facim, Aline Bernardo e Aline Marcela, C, Tatiane Gilbarro, C, Liana Serafim, C, Rafael Túlio também indicou a letra C, o Hércules Caio, a letra C, a Luciana Rios, a letra C, a Adriele, a letra C também, Augusto Leandro, Terra Plana, Anderson Bernardes, Valdez Silva, Vânia Rodrigues e José Rego indicaram a letra C. A Luciana Rios, aqui também a letra C. O Vinícius Dvoranowski também indicou a letra C, achando que talvez tenha uma pegadinha. Não sei, né? Romário Mendes, a letra C. Eline Teixeira, C. Ricarte, C. Jacó Dimas, a letra C. Aline Marcelo está parecendo fácil. Valdeci Prim, Francisco Gerson, Omar Fagundes, Paulo Lima, Daniel Santos Souza, Israel Malta, todos até agora indicando aqui também a letra C. Renar Aguiar, aqui, vamos ver quem mais, o Rafael Pires da Silva dizendo pode ser a A, o Renato Vanderlei, letra C, Daniele Lanha, letra C, Isabel C, Antônio Gabriel, a letra C. Mardônio Pereira, Rafael Medeiros Simone, e o Rafael Medeiros, a letra C. Boa noite, Simone Van a Lady Dayane letra A. José Rego dizendo que está muito fácil para ser verdade, Simone Wanchuk é a letra C, Abimael Duarte dizendo que é verdade. Então vamos lá pessoal, essa função pouca gente conhece, mas ela faz exatamente o que determina o sistema. Quer ver ó? eu vou mostrar para vocês aqui na prática, eu vou abrir a minha planilha do Excel, vamos colocar a mesma coisa ali ó. Passo a passo para vocês pegarem direitinho e vamos colocar exatamente o que ele botou. São os mesmos valores indicados. E agora vamos colocar a função chamada romano. Abre parênteses e vamos colocar ali a um que é o que ele pediu. Como na célula a um tem o valor 9, é simplesmente exatamente o que vocês descreveram. Vai retornar qual é o numeral romano relacionado a esse numeral arábico. Então, como o numeral arábico que está ali é 9, transformando em romano, vai ficar assim. Aí, o nosso numeral romano indicado na letra C de Canadá, como vocês estão vendo. Então, não tinha pegadinha nenhuma na questão, é exatamente o que vocês pensaram com perfeição. Eu, inclusive, fiz questão de trazer essa questão hoje em primeiro lugar, porque a gente estava acostumado sempre, começando as nossas lives aqui, sempre com uma pegadinha, né? E essa não tem pegadinha, justamente para a gente tirar a ideia de que as provas de concurso têm sempre pegadinha. Não tem, né? Tem algumas que são bem óbvias na sua resposta, como é o caso dessa questão, que tem aí a função romano, que converte um numeral arábico para um numeral romano. Então, tranquilíssima questão, a letra C. Agora, só um detalhe importante, pessoal. Na versão 2010 do Excel, nós tínhamos essa função chamada romano que eu acabei de mostrar para vocês ali como é que funciona, né? Só que na versão 2010, não tinha a função contrária à função romano. Tinha a função romano que transformava um numeral arábico em romano, mas não tinha a função contrária. Então, observa o que eu vou fazer agora: eu vou digitar ali um numeral romano 9. Digitei ele ali na célula A1 e agora no Excel 2019. Observa, não estou mais no Excel 2010, agora estou no Excel 2019. Mas isso vale para o Excel 2016, vale também para o 2019. Só o 2010 não tinha a função contrária. Que função contrária é essa? É a função Arabico. A função ARÁBICO ela converte um numeral romano em arábico. Então, se eu botar lá no Excel 2016 ou no Excel 2019, igual ARÁBICO abre parênteses A1, aí ele faz o contrário, ó. Como na célula A1 tem o um numeral romano 9 e agora eu pedi a função ARÁBICO para converter esse numeral romano em numeral arábico e eu dei enter e a resposta foi 9. Isso na versão 2016 ou 2019 que nós temos a função arábico. Porque se eu pegar essa mesma função arábico e colocar lá no Excel 2010, agora eu estou no Excel 2010. Ó. Vou colocar a mesma função arábico lá, só que agora aqui vou botar a 3, que é onde tem o numeral romano. E aí eu vou tentar aqui dentro da, do Excel 2010, tentar fazer a função arábico e vou dar Enter e ele me deu erro. Percebe a diferença, ó? Eu tenho dois Excel aqui sendo mostrados para ti, ó. O Excel 2010 não tem a função ARÁBICO, tem a função ROMANO, mas não tem a função ARÁBICO e por isso deu erro de nome. Então, se uma questão for da versão 2010 ou 2007 ou anterior, ARÁBICO não tem. Mas na versão 2016, na versão 2013, na versão 2019, aí nós temos sim a função ARÁBICO que faz a operação contrária, né? Então é importante cuidar aqui dessas funções que acabam é, tendo em algumas versões, e em outras versões acabam não tendo, como foi o caso aí da nossa função arábica. A, a função romano tem nas diversas versões do Excel sem problema nenhum. né? O Omar Fagundes perguntando, professor, é possível usar a função soma com caracteres romanos? Sim, desde que eu faça a conversão primeiro para caracteres arábicos. Daí eu preciso ter primeiro a função arábico para converter os numerais romanos em arábicos. Aí eu faço o cálculo e aí posso usar dentro da função soma. Mas como a função, como o Excel 2010 não tinha essa função, isso acabava dando um certo problema, né? Beleza, pessoal. Deixa eu só ligar aqui o meu ar condicionado. Uh, ali ocorre o professor, meu irmão, dizendo assim, excelente tema. É, esse tema é legal, né? Porque ele permite a gente entender que é possível trabalhar com numerais arábicos e numerais romanos dentro do Excel. Deixa eu só arrumar aqui o meu ar condicionado, pessoal, aí a gente já continua ali porque ele está vindo direto em mim aqui. E aí, quando o ar condicionado vem direto ali, não há garganta que aguente, né? Então só vou mudar um pouquinho ali a direção. Beleza, pessoal, vamos continuar então para a nossa próxima questão de hoje. Eu já já vou mostrar a questão número 2, aqui, né? Daniele Lanha dizendo esse pode cair, né? Quem mais aqui, pessoal? O Comico Games foi selecionado para fazer a prova para jovem aprendiz na Petrobras. Tem que fazer prova de informática e sistemas. Então, vamos lá, Comico, vamos nos preparando aqui para ir bem também na prova lá da Petrobras, né? Jovem aprendiz, com certeza vai passar. Fica ligado aí que a gente fica firme aí, torcendo também por ti, o Comico Games, que acompanha a nossa transmissão. Omar Fagundes, pelo que eu estou vendo, tem um bom pessoal de Curitiba aqui, perfeito. Tem muita gente, né? De todo o Brasil, inclusive de Curitiba e do Paraná. Muita gente acompanhando a nossa live hoje, acompanhando a nossa transmissão ao vivo. Beleza, pessoal. Vamos para a nossa questão número 2 da aula de hoje. Já vai aparecer na tela e eu vou ler para vocês essa questão. Vamos ver o que vocês me dão como resposta. Assinale a alternativa correta que apresenta o tipo de tabulação do Microsoft Word 2010 exibida na imagem ao lado: letra A, decimal, letra B, centralizado, letra C, barra, letra D, invertido. E a letra E, milhar. E aí, pessoal, qual é a resposta dessa questão letra A, B, C, D ou E? Vamos ver quem vai respondendo aqui, por enquanto, José Rego a letra a. Simone, Tatiane, Fernando, Anderson a letra A, o Paulo Lima a letra A, Valdecir a letra a. Vânia Rodrigues a letra A, o José Rego dizendo: "Essa eu não erro". Simone Vanchuk ali a letra a. O Terra Plana também de qual letra? A. A Lady Daiane Fernandes indicou a letra A, o Cícero Anderson, Alessandro Silva, é, letra D. O Gleiston Calixto, Luciana Schautz, a letra A. Aline Mendes. Não entendi ali, mas acho que é aqui. Rafael, só não tem, né? Rafael Pires, a letra A, Roger Amorim, A. Fernando Rodrigues dizendo, já fez esta na live. Olha aí o pessoal ligado das outras aulas. Aline Mendes, a letra A, Mardônio Pereira, a letra D. Rafael Túlio, a Closter, a letra A. Aqui a Tatiana Gilbar dizendo... Essa eu lembro que você ensinou... Vinícius que a letra A também... O Omar, Omar aqui, Comico Gomes, a letra A... A Elson Brasil, a letra I... Abimael Duarte, já que todo mundo insiste... A Ricardo, a, Ricardo, a letra A... Pessoal, deixa eu fazer um agradecimento especial aqui... A doação e a contribuição da Iolanda Baltazar... Que acabou de fazer uma doação aqui no nosso chat... Na nossa sala de bate-papo ao vivo e eu sempre agradeço muito essas doações porque são essas doações que ajudam a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui então meu agradecimento especial à doação e à contribuição da Iolanda Baltazar que como eu disse acabou de fazer uma doação aqui no chat aqui na sala de bate-papo ao vivo obrigado Iolanda valeu mesmo de coração muito muito importante essas doações como eu sempre digo é sem dúvida nenhuma essas doações que nos permitem continuar com esse projeto de aulas gratuitas aqui no canal. Sem essas doações, realmente fica impossível a gente continuar com o projeto. Então, obrigado de coração. Beleza, Patrícia Franco indicando. Boa noite, professor. Meu filho falou. Ah, ele tem 10 anos. Olha que legal. Parabéns ao filho da Patrícia Franco aqui, ó, que matou a charada. Então vamos lá ver essa questão passo a passo agora. Eu vou abrir aqui o meu Word 2010, pessoal. Vocês já vão acompanhar aí na tela. E a gente vai falar um pouquinho sobre essas chamadas marcas de tabulação. Acompanha comigo aqui. Vocês percebem que aqui no cantinho à esquerda aparece um símbolo de tabulação com alinhamento esquerdo. Cada vez que o usuário clica nessa posição vai mudando o tipo de tabulação. Agora apareceu uma tabulação com alinhamento centralizado. Se eu clicar novamente apareceu uma tabulação com alinhamento direito. Clicando mais uma vez apareceu a tabulação com alinhamento decimal, que é justamente aquele símbolo que estava na questão, que é um T virado com um pontinho. Tabulação com alinhamento decimal. E como é que funciona essa tabulação? Basicamente é assim: o usuário primeiro escolhe aqui na régua a tabulação decimal, clicando nessa opção, como eu acabei de fazer. Depois aplica um clique simples na régua horizontal, em qualquer posição. Então eu vou clicar aqui na posição de 5, ,5 centímetros e meio. E apareceu ali então uma tabulação com alinhamento decimal na própria régua. Estou ampliando aqui para vocês enxergarem um pouquinho melhor. Aí o que eu faço agora? Eu pressiono a tecla Tab e o cursor vai direto para essa posição de tabulação com o alinhamento decimal que eu acabei de criar. E agora então ali eu digito alguns valores numéricos, vírgula e algumas casas decimais. Eu vou ampliar aqui o tamanho da fonte para vocês enxergarem melhor. Pressiono Enter, digito Tab novamente, outro valor numérico e algumas casas decimais. Mais uma vez, ó, Enter, Tab de novo, outro valor numérico e novamente mais algumas casas decimais. Se vocês perceberem, ele deixou alinhado perfeitamente, vírgula embaixo de vírgula, exatamente na posição de 5, ,5 centímetros e meio, que é onde eu criei a minha tabulação com alinhamento decimal. Então, basta o usuário escolher a tabulação com que ele deseja, no meu caso, a tabulação com alinhamento decimal aplicar um clique simples na régua, que ele cria a tabulação naquela posição. Depois, basta pressionar a tecla tab, o cursor vai direto para aquela posição, eu digito qualquer valor numérico, vírgula e algumas casas decimais, e a tabulação com alinhamento decimal faz exatamente isso. Ela alinha na vírgula, que é a responsável por separar as casas decimais. Por isso nessa questão a nossa resposta foi a letra A de América, como a grande maioria aqui acabou acertando, inclusive ali o filho da Patrícia que acertou a questão, então parabéns, ó, muito legal. A de América matou a charada da resposta. Existe também dentro do Word a marca de tabulação com alinhamento à esquerda, com alinhamento à direita, tem também a marca de tabulação centralizado e existe a tabulação também conhecida como barra que cria só uma barra vertical naquela posição. Agora não existe a tabulação invertido e também não existe a tabulação milhar. O termo milhar vem lá do Excel, onde a gente tem um botão chamado separador de milhares, mas no Word, no Word, um botão chamado milhar ou pelo menos uma tabulação chamada milhar não existe. E também não temos dentro do Word uma tabulação chamada invertido. Nós temos cinco tipos de tabulação no Word, que é a decimal, que eu mostrei agora, a tabulação centralizado, que centraliza o conteúdo, a tabulação barra, que cria uma barra vertical, a tabulação com alinhamento à esquerda, que alinha junto à posição na esquerda, e a tabulação com alinhamento à direita, que alinha na posição junto à direita. Por isso, aqui a resposta foi a nossa letra A, decimal, como eu mostrei aí passo a passo para vocês. Certo, pessoal. Olha ali o William e Gilberto, primeira vez ao vivo. Boa noite, obrigado acompanhando aqui a nossa transmissão ao vivo. Então, um grande abraço a todos que chegam na nossa transmissão. E nesse momento nós já vamos para a nossa questão número 3 da aula de hoje, né? O José Rego dizendo aqui: "Professor, o senhor tem alguma dica para diferenciar a tabulação com alinhamento à esquerda e à direita?" Sim, pessoal, é olhando pela barra de ferramentas ou pela régua. Os alinhamentos de tabulação nós vamos observar nas réguas do Word, certo? Então, tabulação nós observamos nas réguas. E os alinhamentos dos parágrafos nós observamos dentro do grupo Parágrafo da guia Página Inicial. Aqui tem os botões de alinhamento de parágrafo, que não são os mesmos alinhamentos da tabulação. Então, tabulação é observada na régua. E os alinhamentos de parágrafo nos botões de alinhamento do grupo Parágrafo da guia Página Inicial, como por exemplo o alinhamento à esquerda da tecla de atalho Ctrl Q, o alinhamento Centralizar da tecla de atalho Ctrl E, o alinhamento à direita da tecla de atalho Ctrl G e também o alinhamento Justificar da tecla de atalho Ctrl J. Os alinhamentos de parágrafo então no grupo Parágrafo da guia Página Inicial e os alinhamentos de tabulação, a observação é na régua. Grande alô para todo o pessoal de Imperatriz do Maranhão acompanhando a nossa transmissão ao vivo aqui também, a graça-graça de Juazeiro, na Bahia. Obrigado pela presença de todos vocês. Beleza. Primas em ação dizendo: professor, tem alguma dica da banca PUC Paraná e SS Campo Grande? Como podem ser elaboradas questões muito voltadas aí, em alguns casos, para as planilhas, né? O Hugo Eduardo chegando para assistir a aula. Obrigado pela mensagem também. Vamos para a nossa questão número 3. Acompanha comigo a leitura aí passo a passo. Diz assim: Qual é o tipo de backup que copia somente os arquivos criados ou alterados desde o último backup normal e os marca como arquivos que passam por backup? Letra A, cópia, letra B, incremental, letra C, diferencial e a letra D, diário. E aí, pessoal, qual a resposta desta questão em relação a tipos de backup? Questão que sempre me pedem para trazer aqui nas nossas transmissões ao vivo. Grande abraço a Cláudia Wolff, São Luís do Maranhão, a DR Carvalho, Quarabira, Paraíba e o Paulo Lima Vitória de Santo Antão, Luciano Gomes de Taboraí, Rio de Janeiro. Vamos ver a resposta chegando. Aline Marcela, letra B, o Fallen a, B, o William Gilberto AB, o Ricarte B, o Rafael Túlio B, a Liana Serafim B também. O Paulo Lima, a letra B. E o Augusto Leandro, Paulina Vieira e Aline Mendes, a letra B. Abmael Duarte, a letra B. A Mayrelin Cavazin, a letra B ou C. Crei, ela crê crei que é a B. O Rafael Pires, a letra C. Simone B. E o Roger Amorim também indicou a letra B. A Tatiane Gil Barros indicou a letra B. Vamos ver quem mais aqui respondendo. Anderson B. Luciana Rios, letra B. O Omar Fagundes só disse assim, vixe... Daniel Santos Souza, letra B, o Renato Vanderlei, indicou a letra B, Cícero Nininha, B, Antônio Gabriel, B, Vânia Rodrigues, B, Vinícius do Varanós, B, pelo nome, mas nunca tinha visto, Daniel Barbosa, Guarabira, Paraíba, Daniele Langer, B também, Lady Dayane B, a. O Elson Brasil, B, o José Rego, indicou a letra C, Israel Malta, A, letra B, Primas, em ação, a letra B, Roberto Souza, a letra B, o Terra Plana dizendo, vou relembrar agora, esse tema é muito recorrente na prova, é verdade, cai bastante nas provas que tem o tópico backup, Ivete Gomes, a letra B, o Fallen sempre fica em dúvida entre incremental e diferencial, e o Renner Aguiar indicando ali, letra C, ADR Carvalho, a letra B, Valdeci Prim, a letra C, Adriele, a letra B, Eline Teixeira sempre confunde os backups, Renato Vanderlei, dúvida mais, COD... Jocely Nishi, a letra B, a Aline Mendes. Professor, terá mais aulas para o concurso da Prefeitura de Curitiba? Sim, teremos sim aqui no canal. Beleza, pessoal? Então vamos lá, vamos tentar descobrir qual é a resposta correta dessa questão, analisando aqui bem passo a passo comigo a partir de agora. Vamos lá. Quando a gente fala dos tipos de backup, existem vários tipos de backup, é claro. Nós vamos começar aqui explicando o chamado backup normal. Que pode aparecer em prova também como backup completo ou ainda como backup total. Então, repetindo aqui, o backup normal, backup completo ou backup total é a mesma coisa. O que faz esse backup normal? Quando eu seleciono, por exemplo, uma pasta e eu quero realizar o backup daquela pasta, se eu selecionar essa pasta para o backup e utilizar o backup normal, ele vai copiar todos os arquivos que foram selecionados para backup, portanto, nesse meu caso, esses dois arquivos que estavam dentro dessa pasta, e posteriormente, ele vai marcar cada um desses arquivos como copiado. Portanto, o backup normal, que também pode ser chamado de backup completo ou total, é recomendado como o primeiro backup para ser feito. Isso porque ele vai copiar todos os arquivos que foram selecionados para backup e vai marcar cada um deles como copiados. Esse é o nosso backup normal, certo? Mas é importante saber que nós temos outros tipos de backup como, por exemplo, quando ele diz que a gente faz um backup de cópia. Um backup de cópia é aquele que também vai copiar todos os arquivos que foram selecionados para backup. Nesse caso aqui, os dois arquivos também seriam copiados com backup de cópia. No entanto, o backup de cópia ele não marca nenhum arquivo como copiado. E se o backup de cópia copiou todos os arquivos, mas não marca nenhum deles como copiado, isso faz com que o sistema no futuro não saiba exatamente se esses arquivos já foram ou não copiados porque o backup de cópia ele se diferencia do normal justamente porque ele não marca o backup de cópia também copia todos os arquivos mas como eu disse não marca aí poderia vir a seguinte pergunta tudo bem a gente fez então vamos imaginar primeiro um backup normal que copiou todos os arquivos e marcou né? então vamos imaginar aqui que foi feito primeiro um backup normal que copiou esses dois arquivos aqui e marcou e vamos imaginar agora que eu criei um novo arquivo dentro dessa pasta. Depois de ter feito o meu backup normal, eu criei um novo arquivo nessa pasta. E agora eu quero fazer um outro backup. Mas eu não quero um backup que copie de novo todos os arquivos. Portanto, eu não quero usar um backup normal. Agora eu quero usar um backup incremental. Porque o backup incremental é aquele que incrementa um backup normal. O que, que significa isso? que o backup incremental ele vai copiar somente os arquivos que foram criados ou modificados desde o último backup normal e vai marcar cada um desses como copiados. Então observa o backup incremental não vai copiar todos os arquivos ele vai copiar somente aquele arquivo que foi criado ou também pode copiar arquivos que foram modificados e depois de, criar som... depois de copiar somente os arquivos que foram criados ou modificados desde o último backup normal o backup incremental vai lá e marca e marca então observa é normal é aliás é padrão usarmos primeiro um backup normal para copiar todos os arquivos e marcar depois, o interessante é passar a usar o que a gente chama de backup incremental, porque o backup incremental ele copia somente os arquivos que foram criados ou modificados desde o último backup e marca, ele vai incrementando o backup normal que foi feito anteriormente. Mas nessa história de marcar ou não marcar, existe um outro tipo de backup que nós chamamos de backup diferencial. O chamado backup diferencial, assim como o incremental, ele também copia somente os arquivos que foram criados ou modificados. Só que a diferença é que o diferencial não marca. Então, observa: eu fiz lá primeiro um backup normal que copiou esses dois arquivos e marcou. Agora, eu criei um novo arquivo dentro dessa pasta e agora vou usar um backup diferencial. O backup diferencial, assim como o incremental, copia somente os arquivos que foram criados ou modificados. Só que ele não marca, pessoal. Então, o incremental e o diferencial são parecidos na hora de responder na prova. Só que aí tem que lembrar: o incremental e o diferencial copiam somente os arquivos que foram criados ou modificados desde o último backup, certo? Somente esses. Mas ele não marca. Ele não marca o incremental marca, o diferencial não marca, e os dois copiam somente os arquivos que foram criados ou modificados. Outro detalhe de um backup que muito cai nas provas de concurso também é o chamado backup diário. Só que o backup diário a característica dele é copiar também somente os arquivos que foram criados ou modificados, só que atenção, hoje, na data atual, se um arquivo foi copiado ou modificado ontem, o backup diário não copia, porque o backup diário, vou repetir, copia somente os arquivos que foram criados ou modificados hoje, na data atual, e não marca. Então olha lá, se eu criei esse arquivo hoje e aí agora eu aplico um backup diário, ele vai copiar esse arquivo que eu criei hoje, mas ele não vai marcar. E não existe um backup diário que marca porque o backup diário é aquele para fazer todo dia, copiando somente os arquivos que foram criados ou modificados hoje, na data atual, mas não é para marcar, né? Ali a Fran nos ajudando aqui respondendo ao ADR Carvalho ali dizendo assim, ó. Sim, as aulas vão ficar gravadas e disponíveis aqui no canal V1 Aprova Logo, certo, pessoal? Então muita gente me pergunta aqui, né? E é sempre importante saber que as aulas sempre ficam gravadas e disponíveis aqui no canal V1 Aprova Logo para que vocês possam depois assistir mais tranquilamente também, certo? Beleza. Aqui o pessoal perguntando em qual, questões, em qual questão estamos agora, né? Estamos aqui na nossa terceira questão da aula de hoje. E também aqui o pessoal. É, a terceira questão ali nos ajudou Terra Plana, o Roger Amorim também, a terceira questão. Então estamos recém no começo da nossa live, começo da nossa transmissão. Obrigado também à presença do Francisco Siqueira Campos Neto. Beleza, pessoal? Agora que a gente já sabe os tipos de backup, já podemos voltar na questão. Ó. Vamos ver se agora vocês conseguem responder lá. Quando é o tipo de backup que copia somente os arquivos que foram criados ou alterados desde o último backup normal? Até aqui, quando ele falou criados ou alterados desde o último backup normal, até esse ponto da vírgula, poderia ser o backup uh, incremental, poderia ser o diferencial e poderia ser o diário. Porque o diário também copia somente os que foram criados ou modificados. Só que hoje, só que como ele ainda não terminou, até aqui ainda poderia ser o backup diferencial, incremental e diário. Só que aí ele disse o seguinte, e os marca como arquivos que passaram por backup. No momento que ele disse que marca desses apresentados na letra A, B, C e D, o único que marca é o backup incremental, porque o backup de cópia copia todos os arquivos e não marca. O backup diferencial copia os arquivos que foram criados ou modificados e não marca. E o backup diário copia os arquivos que foram criados ou modificados na data atual, hoje, e também não marca. Então, desses quatro backups apresentados, o único que marca é o backup incremental. Né? Ali, a Paulina Vieira perguntando assim, professor. Qual é o backup mais recomendado? Na verdade, o ideal é que tu faça primeiro um backup normal, que vai copiar todos os arquivos selecionados para backup e marca. Depois, o ideal é fazer backup incremental. Eu recomendo semanalmente. Faz primeiro um backup normal e daí semanalmente faz um backup incremental e todo dia faz um backup diário. Essa armação ela é bem interessante. Repetindo então, primeiro um backup normal, Semanalmente um backup incremental e diariamente um backup diário. Claro que isso depende muito é, de como vocês trabalham com quantidades de arquivos. De repente, alguém que trabalha todo dia criando arquivos, aí tem que seguir essa orientação que eu dei. né? Agora, se alguém trabalha uma vez por semana com aquele computador, aí não precisa fazer os backups diários. Trabalha só uma vez por semana, pode fazer primeiro um backup normal e semanalmente um backup incremental. Mas a ideia que eu passei é uma ideia para quem trabalha todo dia gerando novos arquivos, seria o ideal, né? Beleza, só o Girassol perguntando aqui, professor. Uh... Mas tem uma situação para que o sistema, uhum. o incremental, apaga a bandeira. Ah, apaga a bandeira. A bandeira quer dizer assim, a marcação de backup, né? Quando ele é alterado. Então o incremental ele marca. Mas quando se altera um arquivo, ele perde a marca de backup, né? Beleza. Vamos lá, continuando aqui. Humberto Souza manda um alô aí para Juazeiro do Norte. Então, grande abraço a todo o pessoal de Juazeiro do Norte que acompanha a nossa transmissão ao vivo a partir de agora, em especial a Humberto Souza. Valeu, pessoal. Vamos para a nossa questão, então, número 4 de hoje. Olha só. Questão número 4 já vai aparecer aí no ar, mas nesse momento eu sempre peço: quem puder nos ajudar, já vai deixando um gostei, já vai deixando um like aí, pessoal, é bem importante. E quem puder nos ajudar também compartilhando o link dessa live, sempre é muito importante que vocês compartilhem o link nas redes sociais, compartilhem também nos seus grupos de WhatsApp, porque à medida que o canal vai crescendo, a gente vai continuando sempre aqui mantendo o projeto para publicar sempre mais e mais aulas gratuitas, né? Obrigado a mensagem do Gleison Calixto dizendo ali, professor, quando eu passar no concurso da Polícia Civil, vou lhe dar uma doação. Obrigado, valeu, Gleison. A Elson é, Brasil também, lá de Có, Ceará, acompanhando a transmissão. William e Gilberto, alô pra galera de Simões Pio e Pessoal, nesse momento também não se esqueçam, ó, A Fran tá nos lembrando aqui, ó. A, quem puder se inscrever para receber as notificações dos horários das nossas lives, quem puder também nos seguir lá no nosso Instagram, nosso Instagram, a Fran colocou ali na sala de bate-papo, é arroba, veon, underline, logo. Nos sigam lá no Instagram, arroba, veon, underline, logo, porque aí vocês, lá sempre a gente publica quanto, quando vai ser as nossas lives, né? Por exemplo, amanhã, pessoal, só vou dar um aviso aqui antes da gente continuar, amanhã a nossa aula ao vivo... Como eu tenho aula presencial à noite, amanhã a nossa transmissão ao vivo será às 4 horas da tarde. Então, amanhã a nossa aula ao vivo será às 16 horas. 4 horas da tarde, horário de Brasília. Já faço um convite para todos vocês que estão assistindo a transmissão ao vivo aqui para não perder a nossa aula amanhã. Infelizmente, amanhã não vamos conseguir fazer a aula à noite. Ela vai ser às 16 horas, às 4 horas da tarde, certo? Beleza, porque amanhã eu tenho aula presencial e não vou conseguir fazer ela à noite. Mas quem puder, quem não conseguir assistir à tarde, pessoal, lembra que a aula fica gravada, a live fica gravada e disponível aqui no nosso canal Vão a Prova Logo, para que vocês possam assistir essa live a qualquer momento depois, tá bom? Beleza, o Aelson Brasil, professor, quando virar Fortaleza? Fiz aula para o TJ. Logo, logo nós vamos programar aí a, alguns eventos. Fora aqui de Porto Alegre, indo para outras capitais, é só ficar no aguardo aí. Nos, nos Daqui uns tempos vamos fazer sim. Deixa eu fazer também um agradecimento especial ao Renner Aguiar, que acabou de fazer uma doação, uma contribuição aqui no nosso canal. Vê uma prova logo. Agradeço muito. Valeu, Renner. Obrigado de coração. São essas doações, como o Renner fez aqui na sala de bate-papo ao vivo, que ajudam, como eu disse, manter a nossa estrutura para a gente continuar publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, obrigado de coração a contribuição e a doação do Renner Aguiar. Valeu, Renner. Obrigado mesmo. Vamos lá para nossa questão número 4 de hoje, já aparecendo aí na tela para vocês vão ler comigo, ó. Em relação aos modelos de serviço de computação em nuvem, o serviço, e aí aparece ali uma lacuna, fornece um sistema operacional, linguagens de programação, Ambientes de desenvolvimento e sistemas gerenciadores de bancos de dados. Assinale a alternativa correta que preenche a lacuna do texto acima: letra A, Notepad, letra B, IAS, letra C, Excel, letra D, PAS e a letra E, SAS. E aí, pessoal, qual dessas alternativas é a correta? Obrigado, a mensagem ali do Moacir Balbino nos ajudando aqui em divulgar o canal. Oliveira 24, letra B, Bruno Padilha B, Yolanda Baltazar, E, Roger Amorim, a letra B, Eliana E. Mardônio B, Aline Mendes B, Valdeci a letra E, Lucia Lemos a letra E. Vamos ver quem mais aqui. Lucia Lemos a letra B, desculpa. Rafael Túlio, a letra E. Aqui, William e Gilberto, vou descobrir agora, Cluster, indicando ali B. Cícero Nininha B., Soares Souza, letra E, o Terra Plana, Closter, a letra B, Vinícius que a letra E, Rafael Pires da Silva, indicou a letra B, Aelson Elson Brasil indicou a letra E, Omar Fagundes, a letra E, Renato Vanderlei, a letra D, o José Rigo, a letra E, a Vanessa, a letra E, Tatiane Gil Barros, a letra E, Daniel Santos Souza, a letra B, Kelly Gabriel, a letra B, Roberto Souza, a letra B. Cecília Souza, a letra B também. Cairon Ferreira Nunes, a letra E. A Carvalho, a letra B. Liana, Eline Teixeira, a letra D. A Daisy boa noite. Anderson Bernardes, a letra E. Paulo Lima, a letra B. Thaís e Pessoa, boa noite, obrigado. Cleiton, 14 Lima, a letra B. A Lady, a letra B. Simone Van não sabe, Augusto Leandro nunca nem vi isso. Renner Aguiar iria de E, pois o S vem de software, se não me engano. Alexandre de Santos Oliveira, letra B. Rodrigo Vital, letra B. O Tito Black, a letra D. Valdeci Prim mudou para D. Abimael Duarte, a letra D. Adriele, letra D. Oliveira24, professor, faça uma revisão sobre a banca IBFC. Vamos fazer sim. Daniel a letra B. Paulina Vieira, dúvida entre B e E. Alessandro Silva, letra E, José Rego, Sistema Operacional é um software. Eline Teixeira, Programação igual a Paz. Eline Teixeira, letra D. Vamos ver quem mais ali, pessoal. Quem mais vai respondendo na nossa sala de bate-papo ao vivo? Aguardar mais alguns ali responderem? E aí depois aqui eu vou ajudando vocês. Beleza, pessoal, posso passar aqui? Olha só o que nós vamos saber. Eu quero que vocês fiquem bem atentos, porque essa questão eu percebi que gerou variadas respostas. Nós tivemos variadas respostas aqui na sala de bate-papo ao vivo, continuam aparecendo aqui, mas muitas respostas. Então eu quero mostrar para vocês aqui. Quando a gente fala de computação na nuvem ou cloud computing, a gente sabe que a ideia de computação em nuvem é a ideia de usar os recursos computacionais em servidores da internet. Essa é a ideia, ó. Buscar recursos computacionais existentes em servidores da internet, sem precisar necessariamente manter recursos computacionais no computador local e sim explorar esses recursos dos servidores da internet. Antes só da gente continuar, eu tenho que fazer um agradecimento especial à Aline Marcela que disse assim, gratidão professor, eu que agradeço muito a contribuição, a doação da Aline Marcela, que acabou de fazer uma doação aqui no nosso canal, vê uma prova logo, aqui no chat, e é sempre muito importante essas doações, porque são elas que ajudam a manter o nosso canal, para que a gente continue aí sempre publicando muitas aulas gratuitas. Então é muito, mas muito importante essas doações, por isso eu faço sempre uma pausa e um agradecimento especial à Aline Marcela. Valeu, Aline. Obrigado mesmo de coração. Grande abraço. Muito importante as doações aí. Então vamos lá, pessoal. Quando a gente fala então de computação em nuvem, é isso, é usar os recursos que estão disponíveis em servidores da internet, explorando esses recursos e justamente isso permite que a gente possa ter muito mais mobilidade. Porque se a gente usa muitos sistemas de computação em nuvem, nós podemos nos apegar um pouco dos nossos dispositivos locais e podemos usar os recursos disponíveis em servidores da internet usando qualquer computador ou qualquer dispositivo com conexão com a internet ao redor do mundo inteiro. Exemplo, se eu for viajar para algum lugar, então posso usar os recursos de nuvem sem a necessidade de ficar pegado ao meu computador local, porque se eu achar um computador ou um dispositivo qualquer em outro local, eu vou conseguir acessar os meus recursos porque eles estão disponíveis em nuvem. Pois bem, mas quando a gente faz uma certa divisão em computação em nuvem como IaaS, PaaS e SaaS, qual o significado desses três termos? Vamos lá. O termo IAS significa infraestrutura como serviço. Repetindo, IaaS significa infraestrutura como serviço. Já o termo PaaS significa a plataforma como serviço. Observa, IaaS é a infraestrutura. E Paz é a plataforma como serviço. Mas nós temos também aqui o que chamamos de SaaS. SaaS significa Software como Serviço. Agora que a gente já sabe a divisão sobre IaaS, a infraestrutura como serviço, Paz, a plataforma como serviço, e SaaS, software como serviço, vamos fazer aqui uma análise rápida sobre o significado de cada um desses termos numa parte prática de serviço de nuvem. Por exemplo, se um sistema foi ofertado como um serviço de nuvem IaaS, isso quer dizer que eles estão ofertando como serviço toda a infraestrutura de nuvem. E o que, que entra num serviço IaaS quando ele é ofertado como infraestrutura de nuvem? Entra a construção do data center, os próprios servidores, entra a segurança desse data center e dos servidores entra a refrigeração desses servidores, a instalação de sistemas firewall, por exemplo, para proteger esses servidores de nuvem. Então, quando falamos em um serviço IaaS, é quando uma determinada empresa especialista em serviços de nuvem oferta como serviço de nuvem a infraestrutura. Quer dizer, ela está alugando a sua infraestrutura de nuvem para outras empresas. Ela está alugando o seu data center, porque ela construiu o data center, então ela oferta o seu data center como um serviço de nuvem. Ela oferta os seus servidores como um serviço de nuvem. Ela oferta a segurança, oferta a refrigeração como um serviço de nuvem. Então o IaaS é toda a infraestrutura, principalmente os elementos de hardware. Como o caso do data center, servidores, sistemas firewall para proteção, que são associados a hardware e, e software quando estão dentro, provisionados dentro de uma infraestrutura de nuvem. Agora, o próximo passo é o que chamamos de PaaS. PaaS é a plataforma como serviço. É quando uma empresa de nuvem oferta a plataforma que será usada nesse serviço de nuvem. E, entre outras coisas, o que entra na plataforma como serviço de nuvem. Tá? A instalação, por exemplo, do sistema operacional. Tá? Também a disponibilização de ferramentas de desenvolvimento. Também os sistemas gerenciadores de bancos de dados. Tudo isso com, diz com a plataforma como serviço. Fazendo um agradecimento especial aqui, só uma pequena pausa, ao Omar Fagundes. Que disse assim estamos aí professor obrigado Omar que acabou de fazer uma doação uma contribuição aqui no nosso canal v a prova logo sempre falo que é importantíssimo então meu agradecimento especial e muito grande ao Omar Fagundes que acabou de fazer uma doação como eu disse aqui na sala de bate-papo ao vivo obrigado Omar valeu mesmo de coração o Omar Fagundes aqui muito muito importante essas doações Bem, agora que a gente já sabe que IaaS é a infraestrutura e que PaaS é a plataforma, na plataforma é que está a decisão de que sistema operacional vai ser ofertado naquele serviço de nuvem. Quais são as ferramentas de desenvolvimento de software, as ferramentas para programação? Quais são os sistemas gerenciadores de bancos de dados que serão ofertados nesse serviço de nuvem? Isso tudo está provisionado em serviço PaaS, que é a plataforma como serviço. Pois bem, acima disso, acima do PaaS, é que nós temos o que chamamos de SaaS, que eu até vou sair ali da tela para não atrapalhar vocês e vocês enxergarem. SaaS é o software como serviço, mas não quer é qualquer software, e não quer dizer que o sistema operacional, por ser software, vai ter que estar tá no SaaS. Não, o sistema operacional está no Paz na plataforma. Mas o que, que tem no SaaS, então, que eles chamam de software como serviço? Aqui são os aplicativos hospedados para o usuário. O José Rigo bem lembrou que disse, poxa, mas não são softwares. Sim, mas é que a parte de hardware é só no IaaS, a parte do PaaS, que é a plataforma, é software, porque os sistemas operacionais são softwares, quando a gente fala de um, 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 um sistema de programação, uma ferramenta de desenvolvimento de programação, é software, quando a gente fala de um SGBD, que é um sistema gerenciador de bancos de dados, é software, portanto, quando a gente fala de PaaS, que é a plataforma, ali é software também, só que por que, que existe o SaaS, que é de fato o Software como Serviço? Porque no SaaS, pessoal, que é o Software como Serviço, entra os aplicativos hospedados que o usuário final vai utilizar. Como assim os aplicativos hospedados que o usuário final vai utilizar? Para vocês entenderem, exemplo: aplicativos como uma planilha de cálculo na nuvem, isso é SaaS. Aplicativos como editores de textos na nuvem, isso é SaaS também. Aplicativos como editores de apresentação de slides na nuvem, isso é SaaS. Por exemplo, o Office 365 da Microsoft, que tem o Word online, Excel online, tem também o PowerPoint online, eles são exemplos de oferta de software como serviço na nuvem, porque são os aplicativos para o usuário final. Por isso que a gente tem essa divisão que a gente acabou de fazer agora ali, né? Vou voltar na tela agora com vocês, certo? Então aqui, pessoal, Ficamos entendidos na diferença entre esses três níveis básicos de computação em nuvem. E agora, é claro, já podemos voltar na questão para tentar matar a charadinha da resposta lá, né? Vamos tentar descobrir comigo então? Aqui o Alessandro Silva dizendo: Ah, entendi. Então, pode dizer que SAS está no PAS? Na verdade, são coisas separadas, mas que um dá base para funcionamento do outro, né? Aí sim, Jorge Rodrigues, professor, como fazer doação do canal. Pessoal, quem quiser fazer doação para o canal, basta clicar naquele cifrãozinho que aparece ali embaixo, no finalzinho da sala uh, do chat. Ali no finalzinho do chat, bem embaixo ali, tem um cifrão. Basta clicar ali para que vocês possam fazer doação, né? O Alessandro Silva, Jorge Rodrigues, deixa eu ver, o Renner Aguiar, professor. Podemos imaginar que o PaaS funciona como se fosse o Windows e o SaaS como se fosse o Word, Drive, Gmail, perfeito. Basicamente isso, né? Se a plataforma que foi escolhida para aqueles servidores rodarem como serviço de nuvem for Windows, beleza, está lá no PaaS. Se a plataforma escolhida foi Linux, também está no PaaS. É perfeito essa análise e as a, os aplicativos para o usuário final, esses sim, estão descritos no SaaS, que é, o, finalmente, o Software como Serviço, né? Roger Amorim dizendo antes, uh, antes eu conseguia doar com boleto como que faço agora professor uh, pessoal quem quiser doar como boleto aí tem que entrar lá no, lá no site v1concurso eu vou botar aqui o link ó www.v1concurso.com.br e lá no site v1concurso.com.br tem um link para doação que aí pode ser com boleto também agradeço a pergunta do Roger Amorim valeu Roger Aqui a Adriele perguntando: as tem alguma relação com a internet das coisas? Na verdade, pessoal, quando a gente fala sobre a internet das coisas, é justamente imaginar que o que vai permitir que a internet das coisas de fato aconteça é ter conexão vinculada aos objetos e elementos de objetos que usamos no nosso cotidiano. E quem promete isso, na verdade, é a conexão 5G que está chegando, está chegando aí, nós estamos é, em franca era de chegada da conexão 5G, que vai nos permitir a internet das coisas. E a internet das coisas, ela gira sobre esses três temas de nuvem, IAS, PAS e SAS, porque na verdade é a conexão para os dispositivos que vão fazer a conexão das coisas acontecer, a, desculpa, a internet das coisas acontecer, que é principalmente a conexão 5G, né? Beleza, pessoal. Vamos então agora passar adiante aqui e para ver a resposta final da questão. Então, quando disse assim, em relação aos modelos de serviço de computação na nuvem, o serviço, e aí diz, fornece um sistema operacional, linguagens de programação, ambientes de desenvolvimento e sistemas gerenciadores de bancos de dados, a resposta então tem que ser a nossa letra D de Dinamarca. Porque quando ele falou, principalmente aqui no momento que ele já entrou em linguagens de programação, Ferramentas de desenvolvimento, já falou em sistemas gerenciadores de bancos de dados, isso faz parte da plataforma, porque isso é a parte de desenvolvimento, é a plataforma como serviço. A parte para o usuário final, que é o software como serviço, são os aplicativos já finalizados para o usuário final utilizar. SaaS tem que estar sempre vinculado àquilo que o usuário final vai utilizar. E paz é a plataforma, são as ferramentas de desenvolvimento que vão desenvolver recursos que posteriormente serão utilizados por serviços SaaS. Mas a plataforma é, base, é a base que será usada naquele sistema de nuvem, sistema operacional, ferramentas de desenvolvimento, como por exemplo linguagens de programação, sistemas gerenciadores de bancos de dados. Essa é a base do entendimento, né? Beleza, Luci Mário Rocha. Professor, preciso sair agora, a aula ficará disponível? Ficará sim, certo, pessoal? Então podem ficar tranquilo que a aula ficará gravada e disponível aqui no nosso canal. Vem uma prova logo para que vocês possam assistir a qualquer momento. Vamos lá então, pessoal, para a nossa questão número 5 de hoje. Lembrando que esse é o momento do gostei, né? Deixem o like aqui, a Daniele Langer sabendo, bom saber, pediram o básico de banco de dados, mas vai saber se não cai isso. Exatamente, né, pessoal? Quando falam sobre conceitos de bancos de dados, pode cair isso também. Uh, Lady Daiane Fernandes ficará disponível sim, Rafael Pires, partiu Polícia Civil Distrito Federal. Vamos lá, pessoal, então, para nossa questão número 5. Vai aparecer na tela, eu vou ler com vocês atentamente aí. No Microsoft PowerPoint 2010, qual é a função do comando disponível na guia Inserir, ilustrado na figura ao lado? Letra A: Inserir Marcadores. Letra B: Inserir Palavra-Chave. Letra C: Inserir Gráfico. Letra D: Inserir Diagramas ou Organogramas. Letra E: Inserir Número do Slide. E aí, pessoal, qual dessas é a resposta correta dessa questão sobre o PowerPoint 2010? Eu vou abrindo aqui o PowerPoint 2010, porque daqui um pouquinho a gente já vai falar sobre ele, então já vou deixando aberto aqui. Vamos ver as respostas na sala de bate-papo. Oliveira 24, letra B, Simone D, Augusto E, Vanessa B, José E, Madônio Pereira D, Vandeldamon B, Valdeci Prim, B, Aline Mendes D. Tatiane B, Emerson B, Vinícius E, Melissa Pérez, a letra B, Abimael Duarte B, Cícero Nininha B, Albério Lira D, Terra Plana vai de B, Simone Vanchuc B, Eliana Serafim vai de B, Roger Amorim, Bruno Padilha Rafael Túlio, letra B, Paulo Lima, a letra B, Lucas Souza, a letra B, Danielle Langer, a letra A, Aline Bernardo B, Jorge Rodrigues B, Alessandro Silva letra B, Leide Daiane Fernandes a letra B, Omar Fagundes letra B, Mário Rocha a letra B, Rafael Pires da Silva letra C, Danielle Langer tá, está com dúvida, a Janeide Lustosa a letra A, Adão Elias a letra B, Adrielle a letra B, ao Augusto Leandro se seguir o padrão do Excel é porque o símbolo é parecido, Alberico alberico Lira a letra B, vamos ver quem mais aqui. Humberto Souza indicou a letra B. Eline Teixeira, B, mas não sabe. O Sócio Nis Pereira Andrade, a letra B. Celânia uh, Gomes, a letra D também. Olha só, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui passo a passo dentro do PowerPoint qual é a função desse comando aí. Mas vou mostrar aqui ampliado, claro, para vocês. Nós vamos vendo. Primeira coisa, nós vamos fazer como ontem. Vamos inserir três slides aqui primeiro na nossa apresentação para a gente fazer um teste prático aqui. Ó. Então vou digitar aqui aulas, como sempre. Aqui vamos colocar informática. E agora vamos inserir um novo slide na nossa apresentação, clicando aqui na guia página inicial no botão novo slide. Ou pressionando a tecla de atalho CTRL M. Aí surgiu agora o meu slide 2. E aqui eu vou digitar livros. Vamos colocar alguns tópicos aqui textuais. Nesse slide 2. E vamos só fazer o nosso slide 3 agora. Clicando novamente no botão novo slide. Da guia página inicial. E agora nesse novo slide aqui. Vamos botar V1 concurso. Opa. Vamos botar ali ó. V1 concurso. Beleza. E aqui vamos inserir uma tabelinha ou uma imagem aqui, só para ficar um pouquinho diferente. Deixa eu inserir uma imagem qualquer ali. Aí nós temos então três slides agora na nossa apresentação, né? Três slidezinhos ali, o slide 1, um, o slide 2 e o slide 3, ok? Agora atenção! Eu vou clicar na guia inserir do PowerPoint e nós encontramos na guia inserir. O botão indicado na figura com o nome número do slide. Observa, guia inserir. Nós encontramos o botão que a questão pediu, chamado número do slide. Aí quando eu clico nesse botão chamado número do slide, ele abre uma caixa de diálogo chamada Cabeçalho e Rodapé, da qual eu posso ativar a opção número do slide e posso pedir para aplicar a todos os slides. Então vou clicar ali onde diz aplicar a todos os slides. E aí, apareceu bem pequenininho aqui no cantinho, ó. O número do slide. Que eu vou até ampliar para vocês, porque ele fica tão pequenininho. E agora eu ampliei para que vocês possam enxergar o que, que ele acabou de fazer, ó. Ele fez ali o meu slide 1. Deixa eu também ampliar ali para vocês enxergarem também ali... O, o slide número 2 ali. Olha lá, tô ampliando para vocês enxergarem melhor. tô dando uma exagerada, claro, no tamanho aqui, né. E percebe que ele também inseriu ali o slide e o número 3. Então olha lá, slide número 1, slide número 2 e slide número 3. Então esse botão que nós temos aqui na guia inserir do PowerPoint 2010 é o botão número do slide. O próprio PowerPoint diz assim sobre ele: inserir o número do slide e o número do slide reflete sua posição na apresentação. Então, como é que ele sabe numerar? Porque ele usa a posição do slide na apresentação para indicar a numeração. Se o usuário, por exemplo, aí tem que ter um cuidado, ó, se o usuário clicar nesse slide 3 aqui, ó, e eu arrasto esse slide 3 para cima, e agora ele virou o slide 1, automaticamente a numeração desse slide passou a ser 1. Se eu pegar esse slide que antes era 1, agora percebe que ele mudou a numeração para 2. E se eu pegar o slide que antes era o número 2, agora virou 3. Então, novamente, eu vou pegar aqui o slide que agora virou o número 2, que antes era 1, um, vou clicar e vou arrastar para cima. E agora ele voltou a ser o slide 1, um, o outro 2 e o outro 3. Então ele mesmo diz que ele utiliza para a numeração dos slides a posição dos slides na apresentação desses slides. E automaticamente, quando a gente vai movendo um slide para cima ou para baixo, ou vai até criando novos slides, ele vai mudando essa numeração. Por exemplo, ó, eu vou selecionar esse slide aqui que tem a imagem e vou clicar aqui na guia Página Inicial. Clicando na setinha que aparece do botão Novo Slide, tem uma opção chamada Duplicar Slides Selecionados da tecla de atalho Ctrl mais D de Duplicar. E aí quando eu clico aqui, pessoal, a Duplicar Slides Selecionados, percebe que ele acabou de criar um slide 3 antes do slide que estava no final... Que agora esse slide 3 que vocês estão vendo, ele agora é um slide duplicado do slide 2. Mas percebe que, por mais que eu tenha duplicado o slide 2, ele duplicou o slide em si, mas não a numeração. A numeração assumiu uma outra numeração, que é a numeração 3. E agora eu posso alterar completamente esse slide duplicado. Por exemplo, vamos tirar essa imagem e, no lugar da imagem, vamos colocar aqui uma tabela. Pronto. Mesmo que eu tenha duplicado o slide 3 em relação ao slide 2, ele é um slide completamente independente, inclusive com uma outra numeração, como a gente viu, né? Então, voltando lá na nossa questão, pessoal, qual é a resposta correta para esse botão? A letra E de Equador. Inserir número do slide. Isso porque ele perguntou qual é a função do comando disponível na guia inserir. O que é um recurso que a gente tem que saber no PowerPoint? Porque alguém poderia me dizer, ah, professor, mas isso é um recurso muito desconhecido. Não é. Quem lida no PowerPoint todo dia seguido precisa mostrar a numeração dos slides. Por isso que é importante saber qual é o significado do botão novo slide, né? Beleza. Aqui vamos ver quem mais. Nunca prestei atenção que tinha numeração de slide. A Paulina Vieira dizendo aqui, né? Adão Elias dizendo errei, mas sabia fazer com laranjas, com chaves. É verdade, a gente pode usar esquemas de campos prontos que nos permitem fazer aí esse tipo de, de slide, né? Beleza. Vamos passar para a nossa próxima questão. Essa foi a nossa questão número, 4, número 5, aliás. Agora vamos para a nossa questão número 6 da aula de hoje. Nesse momento, quem puder nos ajudar, já deixando um gostei, já vai deixando like aí, quem está gostando da nossa transmissão. Lembrando também aqui, pessoal, que. Uh, quem puder compartilhar o link dessa Live compartilha aí com os amigos com os parentes chama os amigos para assistirem compartilha nas redes sociais envia nos grupos de WhatsApp é bem importante porque se o nosso canal continuar crescendo como sempre eu digo a gente tem muita chance de continuar com esse projeto para que a gente continue todo dia publicando mais e mais aulas gratuitas aqui no nosso canal V1 a prova logo né professor faça a revisão de guarda Municipal de Conde Paraíba dia 18 desse mês vamos fazer sim. Rafael Pires, de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Denis Oliveira, faça resumo para a Guarda Municipal de Belo Horizonte. Muita gente pedindo aí as revisões, né? Augusto Leandro, obrigado. E a Paulina Vieira, vamos lá, like aí, né? Obrigado pela mensagem da Paulina Vieira também. Beleza, pessoal, acompanha a questão 6, já vai aparecer no ar aí. Sobre noções básicas de informática. L1, L2 e L3 são considerados níveis de memória. Letra A, ROM, letra B, RAM, letra C, cache, letra D, flash e a letra E, virtual. E aí, pessoal, qual dessas é a resposta correta para essa questão? Vamos ver aqui o pessoal respondendo. Augusto Leandro, a letra C, José Rego, a letra C, Emerson Arrais também indicou a letra C. Aline Mendes aqui, dizendo, vicei nessas aulas desde que conheci a página, viu? Legal. Aqui, Alexandre Oliveira, Cash C, Omar Fagundes C, Soares Souza C, Alessandro Silva A, letra C, Aline Mendes C. Aqui, Valdeci Prín, indicou também a letra C. Paulo Lima C, Terra Plana C, Yolanda Baltazar C, Vinícius Dvoranovski, a letra C. André Henrique, a letra C, Vânia Rodrigues C, Eliana Serafim, Bruno Padilha e também... O Bruno o Anderson Bernardes, a letra C. Adão, a letra C. Rafael C, Júnior C, Leide, C, Lady B, aliás, desculpa. Rafael Pires C, Denis Oliveira C, Abimael, C, Tatiane Gilbarros, Maurício C. Cícero Nininha, a letra C, Sol Girassol, Eline Teixeira C, William Gilberto, a letra C, Adriane, a letra C. A Vanessa disse risos, C então. <risos> Paulina Vieira, letra C, Sol Girassol, Simone Vanchuc, letra C. Amaral Teixeira, tenho que estudar. Fiquem tranquilos, pessoal. A gente está aqui para estudar e conseguir fazer vocês alcançarem um bom nível de conhecimento. Lucas Souza faça resumo da Guarda Petrolina de Pernambuco. Mais um resumo aí como pedido, né? Estamos anotando aí todos. Lucas Souza, letra C. Beleza, pessoal, vamos lá então, né? José falando assim, quando compro o processador, sempre fico de olho na memória cache, é uma boa dica sim, né? Então vamos lá, deixa eu mostrar para vocês aqui do que estamos falando. Quando a gente fala, pessoal, sobre a chamada memória cache, olha só que interessante o que eu vou mostrar. A memória cache ela vem encapsulada normalmente dentro do processador do computador. Quer dizer, dentro da CPU, que é a unidade central de processamento. O processador do computador tem memória cache dentro dele, certo? Aqui eu estou mostrando uma imagem que tenta. Uh, demonstrar a ideia da memória cache dentro de um processador. Aí vocês estão vendo a ideia do processador aberto. A memória cache é sempre uma memória de pequeníssima quantidade que é volátil, isto é, perde os dados na ausência de energia elétrica. Porém, ela é uma memória muito rápida, é uma memória de grande velocidade e que pode ser encontrada, como eu disse, dentro do processador do computador. Em arquiteturas bem maiores é possível ter memória cache inclusive fora do processador, às vezes encapsulada na própria placa-mãe de um dispositivo computacional. Mas na grande maioria das arquiteturas, a memória cache vem encapsulada no próprio processador. Pois bem, essa memória cache, ela é chamada de memória temporária porque ela armazena os dados para que eles sejam carregados mais rapidamente quando forem solicitados pelo processamento. Então a memória cache ela, ela tem como intenção justamente guardar dados, armazenar dados, para atender a demanda de velocidade do processador, já que ela é uma memória muito rápida. Né? Boa noite ao é pastor Sérgio Reis, aqui acompanhando a transmissão. Obrigado pela presença. Bem, agora que a gente sabe disso, da base do entendimento da memória cache, existem também níveis diferentes de memória cache. Como, por exemplo, a memória cache de nível 1 é conhecida como L1. Esse L vem de level, que traduzindo para o português significa nível. nível, né? Então, quando a gente fala ah, o que é a L1, L1 é a memória cache de nível 1, a L2 é a memória cache de nível 2 a L3 é a memória cache de nível 3 e já temos também memória cache de nível 4 como a L4. Então a base do entendimento da memória cache é dividir ela em níveis: L1, L2, L3, L4. Outra dica importante: quanto menor o nível da memória cache, mais rápida ela é. Portanto, a memória cache mais rápida é a L1. Agora, tem um outro detalhe: embora a memória cache L1 seja a mais rápida para acessar, num outro lado, ela também é a menor. Então, quanto menor o nível da memória cache, mais rápida é essa memória, que é o caso da L1, só que também menor. A L2 é um pouquinho maior que a L1, só que é menos rápida. Quer dizer, ela é rápida, mas não é tão rápida quanto a L1. A L3, comparado a L2, não é tão rápida quanto a L2. É rápida porque toda a memória cache é rápida, mas não é tão rápida quanto a L2 e é um pouquinho maior. E finalmente a L4, toda a memória cache é rápida, mas a L4 não é tão rápida quanto a L3 e é um pouquinho maior. Isso porque quanto menor o nível, mais rápida é a memória cache. É assim que a gente faz a divisão do entendimento do que chamamos de memória cache. Portanto agora, pessoal, voltando para a questão quando se diz assim, sobre noções básicas de informática, L1, L2 e L3 são considerados níveis de memória cache resposta a nossa letra C de Canadá, é a memória cache que apresenta as suas tipificações em níveis, né? Grande abraço ao Matheus Santos também, que acompanha aqui a nossa transmissão, a partir de agora a Canindé será acompanhando a transmissão e a Fran dizendo amanhã às 16 horas teremos chimarrão na aula, ah, pessoal, isso é importante, só o alerta da Fran, né? Não esquecendo que amanhã a nossa live, a nossa transmissão ao vivo uhum. será às 16 horas. Por que, que vai ser às 16 horas? Porque nós temos, eu tenho uma aula presencial amanhã e não conseguimos fazer, fazer às 20 horas, né? Um grande alô para Maria Cecília, que é filha do Jorge Rodrigues e está acompanhando a transmissão ao vivo aqui. Um abração para Maria Cecília. Valeu, Maria Cecília. Abraço. Que bom que gosta das aulas. É a filha do Jorge Rodrigues. Está acompanhando com ele aqui a nossa transmissão ao vivo. Então, um super abração para Maria Cecília, filha do Jorge Rodrigues, acompanhando a live, acompanhando a transmissão ao vivo aqui no canal. Vem uma prova logo. Eu sempre fico muito feliz quando os filhos, junto com os pais, ficam assistindo às transmissões ao vivo e demonstrando, principalmente, interesse porque isso sempre deixa o professor, é claro, extremamente feliz. Valeu, Maria Cecília, grande abraço mesmo, grande abraço para todo o pessoal de Sobral, será também acompanhando a transmissão ao vivo aqui, né? Beleza, pessoal, vamos aqui, só um detalhe muito importante, aqui a Yolanda Baltazar dizendo assim, essa eu tinha a obrigação de acertar, pois fiz o curso de montagem e manutenção de computadores em 2004, nunca esqueci essa cache, valeu, isso aí. A Yolanda Baltazar ali indicando... Porque que não podia errar de jeito nenhum essa, né Yolanda? Valeu mesmo. Vamos lá então, uh, passando aqui um pouquinho adiante. Olha o Adão Elias lá de Capão do Leão, Rio Grande do Sul, acompanhando a transmissão aqui. Só, só umas dicas adicionais aqui, a memória ROM que está na letra A ali, pessoal. Memória ROM significa memória somente de leitura. A memória RAM é a memória de acesso aleatório. Aí temos a memória cache, que eu já expliquei. Temos também a memória flash, que é a memória que tem no pendrive, no SSD, nos cartões de memória. E aqui a memória virtual é um espaço adicional que o sistema operacional cria normalmente no disco rígido do computador para funcionar como um acréscimo além da memória principal, justamente porque muitas vezes a memória principal, ela não suporta tantos e tantos programas em processamento de forma simultânea. Então, o sistema operacional se recorre a uma memória chamada memória virtual, que é um espaço adicional além da memória principal que ele cria na forma de arquivos, normalmente no disco rígido do computador. né? O José Rego dizendo aqui, professor, de vez em quando ouço um som de uma coruja na sua transmissão, agora pouco aconteceu de novo. Deixa eu ver se eu melhoro aqui, então, estamos tendo um probleminha aqui. Deixa eu ver se eu consigo ajustar para vocês aqui. Alô? Eu acho que agora vai melhorar. Então, ali o José Rego bem lembrou que tinha um barulhinho meio estranho ali. Vamos ver se a gente consegue melhorar agora o áudio. Obrigado pela mensagem ali do José Rego, que está uh, nos indicando ali uma melhoria no áudio, né? Valeu, obrigado mesmo. Beleza, pessoal. Vamos lá, vamos passar para a nossa próxima questão de hoje, né? Ali o pessoal perguntando onde é que a gente faz as aulas presenciais em vários cursos aqui ao redor. Do, do, do Eu já dei aulas presenciais em vários cursos do Brasil. né? Hoje estamos dando mais aulas presenciais aqui em Porto Alegre. Vamos lá para a nossa questão número 7 de hoje. Pessoal, acompanha aí passo a passo comigo. Então, esta questão número 7 já vai aparecer na tela. Assinale a opção que não corresponde a uma distribuição Linux. Letra A: ART, letra B: Ubuntu, letra C: Red Hat. Letra D, Debian, e a letra E, Lilo. E aí, pessoal, qual dessas opções é a correta? Vamos ver quem vai respondendo aqui. O Júnior Oliveira vai de A. Vamos ver quem mais vai respondendo aqui. A Fran, por enquanto, o mascote da V1 é uma poodle, é verdade, né? Daqui uns dias ela vai aparecer, é verdade. O mascote da, da V1, por enquanto, é uma poodle. É a Pink, logo, logo ela vai aparecer aí nas nossas transmissões ao vivo também. O Alexandre Oliveira indicou a letra A, José Rego, a letra E, o Kleber Eblin, a letra A. Hugo Eduardo, a letra A. Aline Mendes não sabe. Rafael Ferreira e Emerson Arraiz, a letra A. Vamos ver quem mais, o e Mardônio A. Pastor Sérgio, fiquei atucanado com essa. Rafael Pires, a letra B. Paulo Lima, a letra E. Pastor Sérgio A. Eliana Serafim não sabe. Lúcia Lemos e. José Rigo, a que indicou, Vanessa, a letra A, Vinícius do Varanós, indicou E, Lucas, não sabe, Alexandre, Eline Teixeira, A, Valdeciprim, E, Rafael Túlio, a letra D, vamos ver quem mais aqui, ah, o João Paulo, a letra A, o Clóster, tenho a certeza que não é o resto, Amaral Teixeira, E, Omar Fagundes, a letra E, Simone Vanchuk, a letra A, ah, o Júnior Oliveira perguntando: cadê o Rodriguinho? O Rodriguinho também vai aparecer daqui uns dias no canal aí. Daniel Barbosa, a letra A, Cícero Nininha, a letra A. Renner Aguiar, indicou a letra E, Leide Dayane a letra E, Jorge Rodrigues, a letra A. Aline Bernardo, a letra E, Wilson de Ávila E, Flávia E, Graça Graça C, Oliveira, a letra D, Ricarte E, André Henrique E, Tatiane Gilbarro C, José Reguê. Anderson Bernardes, E, o Oberdan Santos vai de E, a Paulina Vieira foi de letra C, o Comico Games a letra E, Adão Elias letra E, Abimael Duarte, C, Daniele Langer letra E, Ivete Gomes, E, Comico Games, E, William Oliveira vai de E, o pastor Sérgio perguntando: cadê os manos? Estão por aí. Ele estava acompanhando a nossa transmissão hoje aqui, mas logo, logo teremos também aula aí com os vários manos. Aí, Hugo Eduardo indicou algumas ali, José Rego também, Lady Dayane, Aline Bernardo e o Igor Brito, a letra E. Então vamos lá. Pessoal, acompanha comigo a questão. Quando a questão diz assinale a opção que não corresponde a uma distribuição Linux, primeiro nós temos que entender o que é uma distribuição Linux. Quando a gente fala do Linux por essência, o Linux é um kernel, é um núcleo para sistemas operacionais. E uma distribuição Linux é um sistema operacional mais completo, claro, que inclui o kernel do Linux, quer dizer, o núcleo, e outros softwares de aplicação, outras ferramentas, formando um conjunto chamado de distribuição Linux. Então, uma distribuição Linux é sempre um conjunto de recursos, onde o núcleo, o kernel, é o Linux mas todos os outros recursos podem se diferenciar. E existem muitas distribuições Linux que foram desenvolvidas ao longo dos anos. Por exemplo, aqui, ó, existe a famosa distribuição Linux, ARCH Linux, A-R-C-H. Muitos chamam de ARCH, ou ARCH Linux. Essa é uma distribuição Linux que não é muito afeita para o usuário doméstico, para o usuário comum. Por que não? Porque essa distribuição ela permite muita personalização no que o usuário deseja transformar ela e para usar essa distribuição é necessário normalmente um bom conhecimento na área de informática ou pelo menos na área de sistemas operacionais ou do próprio software livre linux para conseguir instalar essa distribuição de forma adequada então ela é uma distribuição mais recomendada para quem já tem uma certa familiaridade com o software livre e para que, quem já tem uma certa experiência em outras distribuições Linux que são mais fáceis. Então essa não é tão fácil de instalar e de utilizá-la, exige mais do usuário. Mas é uma distribuição Linux também, né? Existe também a famosíssima distribuição Ubuntu. Que aí é o contrário da distribuição Arch Linux, porque a distribuição Arch Linux, como eu disse, é mais recomendada para quem já tem uma certa experiência. No caso do Ubuntu, não. O Ubuntu é uma distribuição Linux usada no mundo inteiro, talvez uma das distribuições Linux mais usadas hoje em dia, porque ela é muito fácil de instalar, tem muitas ferramentas e recursos à disposição, tem uma estrutura de utilização, de usabilidade muito simples para o usuário utilizar. Então o Ubuntu é sem dúvida nenhuma uma das distribuições Linux mais utilizadas no planeta, né? Outra distribuição que eu gosto de chamar a atenção sempre que eu dou aula sobre distribuições é uma distribuição que hoje em dia não é mais atualizada, mas que no Brasil se tornou bem emblemática, a chamada distribuição Curumin, uma distribuição brasileira que foi criada por um grupo, mas que depois abandonaram o projeto. Hoje não tem mais uh, a distribuição Curumin com novas atualizações, mas como ela fez parte da história do Brasil aqui em relação ao Linux, é sempre bom lembrar a distribuição Curumin, né? A distribuição Mandriva, que eu estou mostrando para vocês aí, vou até sair da tela para vocês enxergarem o nome, a distribuição Mandriva ela foi a união de duas outras distribuições. Tinha uma distribuição chamada Mandrake, e uma distribuição chamada conectiva e aí a distribuição mandriva foi a união dessas duas distribuições que já existiam é a distribuição mandrake que se uniu à distribuição uh, conectiva e aí criaram um híbrido chamado distribuição mandriva que também aí é sempre bom lembrar dentro dessa história das diversas distribuições linux outra hum, distribuição hum. que eu estou mostrando agora na tela aí para vocês também bem emblemática é a distribuição SUSE ou OpenSUSE, que também é muito fácil de instalar e principalmente a sua usabilidade é bem tranquila, assim como a Ubuntu. Então tem muita gente que gosta aí de usar a distribuição OpenSUSE ou simplesmente conhecida como SUSE. Bem, a Red Hat aí, aí é muito importante lembrar porque uma das distribuições Linux mais emblemáticas é justamente o chapéu vermelho, a distribuição Red Hat. Essa foi uma das responsáveis pela popularização do Linux no ambiente dos usuários mais comuns. Fora do ambiente da área de desenvolvimento, a Red Hat desde e dos começos. Do, sistema da, do núcleo do sistema operacional Linux, o Red Hat se aventurou a formar um sistema operacional que usasse o núcleo do Linux e por isso se tornou uma das mais emblemáticas no mundo do, do Linux, uma das mais utilizadas. Então, um bom exemplo de distribuição Linux também. Outro exemplo que eu botei aqui é a Knopix, porque existe, claro, uma infinidade de distribuições. Né? Eu estou colocando aqui sim algumas mais emblemáticas. Knopix também é a distribuição Gentoo Linux, que hoje em dia até tá mais fácil de utilizar, mas há anos atrás usar a Gentoo Linux era um pouco como usar a distribuição Arch Linux, que era mais complicado, um pouquinho mais difícil para o usuário doméstico hoje não. Hoje a distribuição Gentoo Linux tem uma plataforma bem fácil de instalar, tem recursos que facilitam o usuário comum também entender a instalação. E o funcionamento desta distribuição. Percebe que realmente existem muitas distribuições Linux, né? No caso do Debian, que muita gente me pergunta quando o Debian foi criado, essa distribuição também é lá no comecinho do Linux, o Debian também ajudou a popularizar o Linux. E a distribuição Debian ela começou basicamente porque tinha a Debian e tinha o Ian. E aí eles eram casados e eles resolveram dar o nome da distribuição que eles começaram a desenvolver de Debian. Claro que hoje eles estão separados, infelizmente, mas é bem legal a história, porque a Deb e o Ian, a Deb e o Ian resolveram criar uma distribuição Linux. Olha que romantismo, né? Informática também é romantismo. Só que daí acabou não dando certo. Então, uh, de repente, tu que tá aí querendo casar, não cria a distribuição Linux porque isso não é romantismo, não. não deu muito certo, né? Estão brincando aqui com o nome das distribuições Linux. Bem, outra distribuição Linux que a gente chama atenção também é a distribuição Fedora. Essa se tornou popular no determinado momento né, da, da informática. E é isso, pessoal. Aqui eu mostrei vários exemplos. Linux Mint, alguém citou aqui também, né? Linux Mint também é uma distribuição Linux muito famosa. Todas essas. Agora vamos voltar para a questão um pouquinho. Porque a questão dizia assim: assinale a opção. Que não corresponde a uma distribuição Linux. Que não corresponde a uma distribuição Linux. Art é, que eu disse até que é difícil para o usuário comum, né? Ubuntu também é uma das mais populares. Red Hat, desde o comecinho, começou aí a, a ideia das distribuições Linux popularizar ela para o usuário comum, um chapéu vermelho. Debian também é uma distribuição Linux, como eu acabei de contar a história da Deb e do Ian, mas Lilo não, pessoal. Lilo não é uma distribuição Linux, embora o termo Lilo tenha a ver e muito com o Linux, mas ele não é uma distribuição. Então, como ele não é uma distribuição, ele é a resposta, ele é a letra E, o gabarito da questão. Mas aí vem a pergunta: o que é o Lilo? Deixa eu mostrar para vocês. Ó. Lilo significa Linux Loader. Traduzindo para o português, Lilo significa Carregador Linux. Vou repetir: é Linux Loader. É um carregador Linux. Ele é utilizado para gerenciar o boot, quer dizer, a inicialização de múltiplos sistemas operacionais disponíveis em uma máquina. Então, quer dizer, é possível, pessoal, que a gente responda Lilo como distribuição Linux? Não, ele não pode ser chamado de distribuição Linux. Ele é um carregador Linux, que é diferente. Ele é justamente para que a gente tenha vários sistemas operacionais instalados numa máquina e no momento da inicialização eu possa escolher com qual sistema operacional eu quero inicializar minha máquina. É para isso que serve o, Linux, o Lilo. Olha o exemplo aqui, ó. Estou mostrando uma versão do Lilo22.7, que é um gerenciador de boot, um gerenciador de inicialização. Aí quando eu ligo o meu computador, como eu tenho o Windows e tenho a distribuição Gentoo instalada aqui no meu computador, no momento que eu ligo o meu computador, o Lilo é que me permite escolher se eu quero inicializar agora com o Windows ou se eu quero inicializar com o Linux, usando aqui a distribuição Gentoo. Outro desses carregadores Linux que existem também no mercado é o Grub. O Grub também é um carregador Linux. Ele também é usado para gerenciar o boot, a inicialização de múltiplos sistemas operacionais que estão disponíveis em uma máquina. Então, tanto o Lilo quanto o Grub são de fato os carregadores Linux e não são distribuições Linux. Né? Aqui é um exemplo do Grub em funcionamento. Então, por isso que a resposta. De fato, é a letra E de Equador para essa questão, sem dúvida nenhuma. Beleza, pessoal. Vamos continuando aqui a nossa saga. Essa foi. Que questão foi essa aqui? Foi a nossa sete, né? Isto, agora vamos para a nossa questão número 8 da aula de hoje. Nesse momento, quem puder deixar um like, deixar um gostei, eu já agradeço bastante a colaboração de vocês, né? Vou sempre agradecendo também aqui a doação da Yolanda Baltazar, a doação do Renner Aguiar a doação da Aline Marcela e também a doação do Omar Fagundes, todos esses realizando doações aqui no canal Vê uma prova logo, e eu sempre digo que essas doações são muito, mas muito importante, pessoal, vocês não imaginam como são essas doações que nos permitem a gente continuar esse nosso projeto de aulas gratuitas de informática para que vocês alcancem o objetivo de vocês e a gente consiga fazer um, um bonito trabalho com aulas principalmente gratuitas aqui no canal, que é o nosso grande objetivo, né? Beleza, vamos para a nossa questão número 8, já aparecendo no ar. Vamos ler aí com vocês, passo a passo. Vem comigo. Ó. No explorador de arquivos do sistema operacional Windows 10, em sua configuração padrão, ao se arrastar um arquivo ou pasta, o que acontece depende do destino para onde o objeto está sendo arrastado. Ao se arrastar um arquivo para uma outra pasta na mesma unidade, mantendo a tecla Ctrl e Shift pressionadas, ele, letra A, será copiado para a pasta de destino, letra B será apagado da pasta de origem, letra C terá um atalho criado na pasta de destino, letra D será movido para a pasta de destino e a letra E será enviado para a lixeira. E aí pessoal, qual a resposta dessa questão? Obrigado às mensagens que chegaram ali da Yolanda Baltazar, a Paulina Vieira, Márcio Maia, Ivete Gomes, valeu, obrigado mesmo. Omar Fagundes ali a letra D de Dinamarca, Renner Aguiar a letra D, Jossele letra D, Valdeci Prín, a letra D, Adriele Azevedo a letra D, Graça Graça a letra D, Mardônio Pereira a letra D, Eronice Pereira a letra D, Oberdan Santos a letra D, Terra Plana, letra D, José Rego indicou a letra C, G Soares, boa noite, Igor Brito, a letra D, Paulo Lima, a letra D, Paulina Vieira, a letra C, o Alessandro Silva, a letra C, Matheus Santos, a D, Adão Elias Silveira, a letra D, Leide, a letra D. Cícero Antônio Nenim, ali, letra C. Vinícius Varanoski, a letra C. O Franco a letra D, Abimael Duarte, Dinamarca, Amaral Teixeira. Não sou capaz de opinar. Disse ele, Eliana Serafim, vou de C, Simone Van letra C, Aline Bernardo, a letra D, Rafael Ferreira, a letra D. Camille Cruz, a letra B. Fernando Rodrigues, a letra D. Tatiane Gilbarros, a letra D. Daniele Langer, a letra C, Anderson Bernardes, a letra C. Aqui a é G Soares, dizendo, vi essa pergunta em um dos seus vídeos. Valdeci Primo mudei para C, Eline Teixeira indicando a letra D. Vamos lá então, pessoal. Vamos descobrir. Eu vou abrir aqui o meu explorador de arquivos. Deixa eu abrir aqui numa pasta para a gente fazer os testezinhos aqui. E aí vocês vão acompanhar comigo passo a passo esses testes, tá bom? Então, enquanto vocês vão respondendo aí, eu vou abrir o meu explorador de arquivos. Vou pegar uma pasta qualquer aqui do meu explorador de arquivos. E aí a gente vai brincar um pouquinho com essa historinha que a gente está contando aí, certo? Beleza, já vai aparecer na tela aí para vocês e aí nós vamos descobrir a resposta. Vem comigo aqui que eu vou dar várias explicações importantes agora não só a explicação para a resposta dessa questão, mas outras explicações também, certo? Primeira dica importante: ó. esse arquivo que eu tenho aqui chamado curso.txt. Ele está armazenado na pasta aulas, que é uma subpasta da pasta Rodrigo, que por sua vez é uma subpasta da pasta teste, que por sua vez é uma pasta da unidade C. Então, nesse momento, eu sei que esse arquivo curso.txt que eu estou mostrando aqui, ele é um arquivo até vou aumentar o nível de exibição aqui para ícones grandes, para vocês enxergarem bem aqui. Está aqui, o arquivo curso.txt, ele está armazenado na unidade C. Se eu só arrasto esse arquivo clicando com o botão esquerdo do mouse aqui para a pasta concursos, como eu estou arrastando esse arquivo para a mesma unidade da pasta aulas da unidade C para a pasta concursos da mesma unidade C, aí ele me diz ali, ó, mover para concursos. E é o que eu vou fazer, vou soltar. Então quando eu só arrasto o arquivo sem usar tecla de atalho nenhuma, só arrastei o arquivo na mesma unidade, ele move o arquivo ele retirou da pasta aulas e colocou agora aquele arquivo na pasta concursos, porque arrastar arquivos dentro da mesma unidade move o arquivo, certo? Agora, se eu resolver arrastar esse arquivo para uma unidade diferente, aí é copiar. Por exemplo, se eu resolvo arrastar esse arquivo aqui para a unidade D, percebe que agora, como eu estou tentando arrastar o arquivo da unidade C para a unidade D. Aparece ali escrito copiar para picture, que é a pasta que eu estou arrastando. Porque arrastar arquivos em unidades diferentes copia o arquivo. E aí eu solto o arquivo, ele foi mantido na pasta concursos e aparece uma cópia idêntica desse arquivo lá dentro da nossa pasta picture da unidade D. Isso porque, como eu disse para vocês, arrastar arquivos em unidades diferentes copia o arquivo. Então, na mesma unidade, move. Em unidades diferentes copia, certo? Mas isso, como eu disse assim, eu não pressionei tecla de atalho nenhuma, né? Então, novamente, vou clicar aqui na pasta uh, aulas, que é o que a gente está estudando. Vou pegar esse arquivo chamado Curso Hoje .docx, e primeiro eu vou arrastar esse arquivo para a pasta Concursos da mesma unidade C. A princípio está escrito mover, né? Mas se eu pressionar a tecla CTRL do teclado, se eu pressionar a tecla CTRL, percebe que aquele mover mudou, mudou para copiar. Isso porque arrastar arquivos mantendo a tecla CTRL do teclado pressionada copia o arquivo. Ó. A princípio está escrito mover, porque eu estou arrastando na mesma unidade. Mas quando eu arrasto mantendo a tecla CTRL pressionada, aí ele diz que vai copiar o arquivo. Beleza, então vou soltar o arquivo e percebi que o arquivo foi mantido na pasta aulas e foi criada uma cópia idêntica para esse arquivo na pasta cursos, certo? Porque arrastar mantendo a tecla Ctrl pressionada copia o arquivo, não importa se é na mesma unidade ou unidade diferente. Pois bem, se eu pegar agora esse arquivo chamado curso hoje.docx, aqui da unidade C, e arrastar lá para aquela pasta picture da unidade D, a princípio está escrito copiar, né? Porque é unidade diferente. Estou arrastando o arquivo em unidades diferentes, está escrito copiar. Mas se eu pressionar agora a tecla Shift do teclado, percebe que no lugar do copiar apareceu mover. Porque quando a gente pressiona a tecla Shift do teclado, ele move. Percebe? Ó, como eu estou arrastando em unidades diferentes, ele disse copiar. Mas se eu pressionar a tecla Shift do teclado agora, aparece escrito mover. Porque é arrastar arquivos. Mantendo a tecla Shift pressionada, move o arquivo. E aí então vou soltar esse arquivo lá na pasta Picture e ele moveu o arquivo. O arquivo saiu da pasta Concursos e agora o arquivo está aqui na pasta Picture. Isso porque arrastar arquivos ou repetir em unidades diferentes copia, mas se eu pressionar a tecla Shift, move, que é o que eu acabei de fazer na prática. Pois bem, voltei lá para a pasta Aulas da unidade C. Vou pegar esse arquivo chamado aulas.docx e agora eu vou arrastar esse arquivo mantendo a tecla Ctrl e SHIFT ao mesmo tempo. Quer dizer, eu vou arrastar esse arquivo mantendo não só o CTRL, não só o SHIFT. Vou arrastar, mantendo a tecla Ctrl e Shift pressionada ao mesmo tempo, as duas. Ó. Quando eu pressiono CTRL e SHIFT, à medida que eu arrasto esse arquivo, apareceu escrito ali assim, ó. Criar link em concursos. Percebe? Eu estou arrastando da pasta aulas da unidade C para a pasta concursos da mesma unidade C. Mas eu estou pressionando a tecla Ctrl e Shift do teclado. E aí ele disse criar criar link em concursos. E aí eu solto esse arquivo e vou lá na pasta concursos perceber que ele acabou de criar um atalho. Olha lá, diz aulas.docx. Atalho, porque arrastar um arquivo mantendo a tecla CTRL e SHIFT pressionada simultaneamente, quer dizer, o CTRL e o SHIFT pressionados simultaneamente enquanto eu arrasto, ele cria um atalho para aquele arquivo no destino. Uma outra forma de criar atalho é arrastar um arquivo, como eu vou fazer agora com o arquivo curso, arrastando para a pasta aulas, mantendo pressionado a tecla alt. Observa, se eu arrastar esse arquivo mantendo pressionado a tecla alt do teclado, ele também cria um atalho para esse arquivo no destino. Olha lá, ó. pressionei o alt, soltei e lá na pasta aulas agora também tem um atalho para aquele arquivo no destino. Então, para arrastar um arquivo e criar um atalho. Nós podemos fazer de duas maneiras. Ou eu arrasto o arquivo mantendo pressionado a tecla Ctrl e Shift ao mesmo tempo, ou eu arrasto o arquivo mantendo pressionado a tecla Alt do teclado. Nesses dois casos, ele vai criar um atalho para aquele arquivo no destino. Então, voltando para a questão, a questão disse: ao se arrastar um arquivo para uma outra pasta na mesma unidade, mantendo a tecla Ctrl e Shift pressionadas, ele resposta tem que ser a nossa letra C de Canadá, terá um atalho criado na pasta de destino, porque ele disse que pressionou o CTRL e o SHIFT, se fosse só o CTRL, seria copiar, se fosse só o SHIFT, seria mover, mas como era o CTRL e o SHIFT ao mesmo tempo, ele cria um atalho para aquele arquivo no destino, né? Beleza, muita gente falando aqui, o Abimael Duarte, professor, se arrastar segurando o ALT, o ALT cria atalho perfeito também, assim como o CTRL e o SHIFT, né? Aqui o Augusto Leandro dizendo: bom saber, essa eu não sabia. A Vanessa falando: treino, treino, jogo é jogo. É isso aí, né? O Omar Fagundes dizendo: essa pegou, né? A Vanessa: é, erro que só uma desgraça aqui nessas últimas provas que fiz tem 80% a 90% de acerto. É isso aí, Vanessa: tem que ir firme, é, tem que ir confiante, tá indo bem nas provas, tem que manter a confiança, né? O Wilson Vaqueiro dizendo: que pena cheguei agora, mas vou acompanhar as outras aulas já postadas. É isso aí. Chega aí que nós estamos ainda com a nossa transmissão ao vivo aqui, né? Beleza, pessoal. Vamos para a nossa próxima questão. Agora vamos para a nossa questão número 9 da aula de hoje. Vamos ver o que vocês me dizem. Sempre lembrando, esse é o momento do like, do gostei, né? Já vão deixando aí um gostei, já vão deixando um like, porque isso sempre é muito importante aqui para o nosso canal. Vão à prova logo. Olha lá o que diz essa questão, então. Vamos lá. Utilizando... O LibreOffice Calc 5 considere que a célula C3 possui a seguinte fórmula: igual maior, abre parênteses, cifrão A1, dois pontos B, cifrão 2, ponto e vírgula 2, fecha parênteses. Ao copiar a célula C3 para a célula B3, o valor resultante na célula B3, letra A. 3, letra B 4, letra C 5, letra D 6, letra E 7. E aí, pessoal, o que vocês me dizem desta questão? Vou aguardar aqui as respostas na sala de bate-papo ao vivo. Ali é a Vanessa dizendo: "Eita, menino, Mardônio Pereira indicou a letra C". Vamos ver quem mais vai respondendo aqui, pessoal. Vamos ver, oh, o pessoal está pensando agora na resposta aqui, vamos ver quem mais vai respondendo. Aqui, Mardonio Pereira, letra C, Vinícius do Varanosque a letra A, Graça, a Graça, letra D, Eline Teixeira, C, a Sânia Teles, a letra D, o Augusto Leandro, a letra C, Adão C, Elina em, com dúvida, né? Eliana Serafim, C. Lúcia Lemos, A. José Rego, letra C. Moacir Balbino, D. Valdeci Prinde, com a letra A. Denis Oliveira, a letra A também. Omar Fagundes, a letra C. Lani Alves, a letra C. Adriele Azevedo, a letra A. Rafael Pires, a letra E. Eline Teixeira dizendo fórmula tem que pensar é verdade né Danielle Lanh era letra A Maílson Marinho a letra C Gloucester a letra D Lady Daiane Fernandes a letra D Abimael Duarte dizendo só sei riscando no caderno Simone que a letra A Daniel Barbosa tem que pensar com calma isso aí Romer Ali, Ali Ramadan a letra C Tatiane Gil Barros a letra B Vete Gomes a Amaral Teixeira vai observar Terra Plana letra C Renner Aguiar, a letra B. Vamos lá então, pessoal. Posso ajudar vocês já? Vamos ver quem mais aqui vai respondendo. Bem, eu vou lá ajudar vocês agora passo a passo. Só mais algumas aqui. O Renner Aguiar B, Flávia Monteiro, a letra C, Jocely inicia a letra C, a Paulina Vieira, a letra D, Tatiane Gil Barros indicou a letra C. Então vamos lá. Olha só, vou mostrar agora passo a passo. Primeira dica importante: tem que observar nesse tipo de questão qual é a fórmula e a célula original. Nesse caso, ele disse no enunciado que na célula C3, como é mostrado aqui, tem a função igual maior, abre parênteses, cifrão A1, dois pontos, B, cifrão 2, ponto e vírgula 2 fecha parênteses. Né? E aí ele diz. Que vai copiar e vai colar essa fórmula lá na célula B3. Aí nós temos que observar qual é o resultado que vai aparecer na célula B3. Mas, para isso, antes de mais nada, vamos verificar qual é o deslocamento de coluna da coluna C para a coluna B. Da coluna C para a coluna B, nós temos aqui menos um deslocamento de coluna. Por que menos um? Porque, se fosse da coluna C para D, aí seria um deslocamento positivo, porque seria progredir a coluna. Como ele está indo da coluna C para a coluna B de Brasil, então ele está regredindo, ele está voltando uma coluna. Então, aqui, C para B, nós temos menos um deslocamento de coluna. Pois bem, da linha 3 para a linha 3, nós temos zero deslocamento de linha. Quer dizer, ele não trocou de linha, ele vai partir da linha da C3 para B3, quer dizer, ele vai ficar na mesma linha 3. Então, nós temos aqui zero deslocamento de linha. Agora, nós podemos construir a nossa fórmula. Pois bem, o sinal de igualdade fica o mesmo, o nome da função não altera também, a função maior. Para construir a função maior agora, de acordo com esses deslocamentos, tem que observar a seguinte regra: se tem cifrão junto com a referência, não altera. Porque o cifrão deixa a referência naquela parte absoluta, fixa, congela, não altera. Então o cifrão A aqui permanece cifrão A, porque a parte que tem cifrão não altera, não importa para onde eu vou copiar e colar. Pois bem, a parte que não tem cifrão, que nesse caso é o 1, vai alterar se houver deslocamento, porque a parte que não tem cifrão imediatamente antes é relativa. É relativa. E as partes que são relativas são relativas ao deslocamento de coluna ou linha. Nesse caso, o 1 é uma linha, uma linha relativa. Aí temos que verificar qual é o deslocamento de linha. De 3 para 3, zero deslocamento de linha. Então esse 1 com zero deslocamento de linha continua sendo a linha 1, quer dizer, não mudou nada. O 1 com zero deslocamento de linha continuou sendo a linha 1. Aí vem o dois pontos e aí, nós temos aqui B, cifrão 2. Observa, não tem um cifrão imediatamente antes do B. Como não tem cifrão imediatamente antes do B, ele é relativo. E quando é relativo, tem que verificar o deslocamento. Como o B é coluna, eu tenho que verificar qual foi o deslocamento de coluna. Da coluna C para a coluna B, nós identificamos menos um deslocamento de coluna. Então, eu vou pegar essa coluna B com menos um deslocamento de coluna, a coluna b vira a coluna A. Observa essa coluna b relativa, que não tem cifrão imediatamente antes dela. B, com menos um deslocamento de coluna, fica a coluna A, porque eu estou regredindo a coluna. Então, aqui o B virou a. Pois bem, esse cifrão 2 que nós temos aqui, ele é para o 2, então, quer dizer que esse 2 por ter cifrão antes, é a parte absoluta, não altera. Então o cifrão 2 aqui permanece sendo cifrão 2, porque a parte que tem cifrão fixa, congela, é absoluta, não altera. Aí nós vamos colocar um ponto e vírgula, e aí tem um detalhe muito importante: olha só, esse 2 que está aparecendo no segundo argumento da função maior, ele não é referência de célula, porque não tem letra e número. E quando não tem letra e número, não é referência de célula, é um valor direto. E os valores diretos não se alteram. Então, esse 2 vai permanecer 2 porque é um valor direto. Sendo valor direto, não se altera. Só se fosse a ideia de referência. Mas ele não é uma referência de célula. Ele é o valor direto 2, e aí não se altera. Por isso, ele ficou 2 aqui. Aí eu vou fechar parênteses. Perfeito. Então, a fórmula que eu tenho que resolver é essa aqui. Que eu acabei de achar aqui embaixo, igual maior, abre parênteses, cifrão A1, dois pontos A, cifrão 2,2. Bem, então vamos separar só ela. Vou separar só essa fórmula, tirei a outra dali para pensar só nela. A função maior funciona assim: nós temos que verificar o primeiro argumento da função maior, que eu destaquei aqui em vermelho, indica o intervalo que será analisado. Então a primeira coisa aqui é analisar esse intervalo. Para analisar o intervalo, nós temos que ver A1, dois pontos A2. A1, dois pontos A2 significa da célula A1 até a célula A2. Então, vamos pegar aqui A1, pontinho na parte superior esquerda e vamos pegar A2, colocando um pontinho na parte inferior direita da célula A2. Observa, ó, célula A1 é onde tem o 3, botei um pontinho na parte superior esquerda. Célula A2 é onde tem o 5. Botei um pontinho na parte inferior direita. E aí vou ligar esses pontos partindo de A1 até A2 e A2 até A1 na forma de um retângulo. O que entrar dentro desse retângulo é o que eu tenho que analisar. Portanto, aqui o que eu tenho que analisar é o valor 3 e o valor 5. E aí eu percebo que tem lá um ponto e vírgula 2. O que que significa esse ponto e vírgula 2? Significa que eu quero o segundo maior valor deste intervalo. Porque na função maior o primeiro argumento é o intervalo, que é a 1, um, 2 pontos a 2, a 1 um até a 2. E o segundo argumento, que aqui diz 2, indica qual maior valor eu desejo como resultado. Então, se eu quero 2, isso significa que é o segundo maior valor desse intervalo. O primeiro maior valor desse intervalo é o 5. E o segundo maior valor desse intervalo que está destacado em vermelho é o 3. Portanto, a resposta final tem que ser 3, porque 3 é o segundo, segundo maior valor deste intervalo que aqui eu destaquei em vermelho. Por isso, a resposta final aqui é a nossa letra, é a nossa opção 3. E 3 nós vamos encontrar aqui na letra A de América dessa questão que é de fato o gabarito. Então, sem dúvida nenhuma aqui o gabarito e a resposta final para essa questão, repetindo, nossa letra A de América. Essa questão é muito interessante porque ela junta dois conhecimentos importantes que nós temos aqui. Ela junta a necessidade de conhecer o que nós chamamos de referências relativas e absolutas, que é a historinha de quando tem cifrão ou quando não tem cifrão, e também a necessidade de compreender aqui, pessoal, como funciona a própria função maior? Então, aqui nós fizemos uma questão que nos faz entender duas coisas, né? Aqui o Renner Aguiar perguntou, se tivesse um 3 ao invés de 2, ele daria erro? Bem, aí tem que fazer toda a verificação de novo, sempre, né? O Terra plana, perdi 25 neurônios e ainda dancei. Então, vamos fazer aqui algumas observações importantes sobre essa questão. Ali o Jorge Rodrigues dizendo: Essa é muito confusa. Perfeito. Essa questão tem um grau de dificuldade mais alto, então a recomendação é: se ela tem um grau de dificuldade mais alto, tentem revisar de novo essa questão, assistindo de novo, pessoal. Certo? Não esqueçam disso. Ó. Façam de novo, assistam de novo esse vídeo, olhem bem essa questão, para que vocês se acostumem um pouquinho mais com essa ideia das referências relativas. E também da própria função maior que acaba aparecendo muito aí nas provas de concurso. né? Beleza, vamos para a nossa aqui, a Eliana Serafim, dizendo questão confusa. Perfeito, é confusa, concordo, mas a gente tem que fazer passo a passo e aí assistam de novo tudo que eu expliquei para não errarem e para saber como é que vocês fazem esse tipo de questão, tá bom? Beleza, é a repetição, bem como falou ali o Homer Ali Ramadan. Ali o Omar Pagunes dizendo: agora vamos para a pergunta de um milhão. Essa que foi a de 500 mil, vamos para a de um milhão. Beleza, pessoal, vamos lá. Uh, vamos para a próxima questão aqui, a nossa questão número 10 da aula de hoje, 10 e última questão da aula de hoje, né? Vem comigo então. A figura ao lado demonstra uma janela do LibreOffice Writer 5. Observe a figura e assinale a alternativa correta, que indica o nome do botão presente na barra lateral. Letra A, aumentar fonte. Letra B, diminuir fonte. Letra C, sobrescrito. Letra D, estilos e formatação. E a letra E, clonar formatação. Pessoal, deixa eu fazer um agradecimento especial aqui à contribuição e à doação do Thiago Ferreira, que acabou de fazer uma doação aqui no nosso canal, vê uma prova logo aqui no nosso chat. Obrigado, Tiago. Valeu. Grande abraço. Obrigado pela doação. Porque são essas doações, pessoal, que ajudam a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição aqui do Tiago Ferreira. Valeu, Tiagão. Beleza, pessoal. Então, observa aqui comigo qual é a resposta dessa questão. Vamos ver quem vai respondendo aqui na sala de bate-papo. Até agora. Ninguém respondeu ainda. Letra A, B, C, D ou E? Qual é o gabarito desta questão? Nossa, questão 10 de hoje, né? Vamos ver quem vai respondendo aqui. Adrélia Azevedo, a letra E, o Romer Ali Ramadan, a letra A, o Valdeci a letra D, G Soares, a letra D. Graça, Graça acha que é a, a. Luciano Schottes, a letra D. Vamos ver quem mais, Vinícius Varnoski, E, Tatiane gilbarros E... Sol Girassol A, José Linisci D, Paulina Vieira D, sol o girassol no chute, Odilon Neto C, talvez. Vamos ver quem mais vai respondendo. Lady Daiane Fernandes, a letra E, Eline Teixeira C, Lani Alves A. Rafael Henrique D, Luciana Santos C. Amaral Teixeira D, Omar Gundes, a letra D, William Oliveira D, José Rego D, Comico Games D. Yolanda Baltazar B, Gabriel Felciano Feu... C, Daniel Barbosa E, Abimael Duarte D, Marlon D, Lúcia Lemos D, Adão Elias D, Kleber Eblin D, Ivan Santos D, Terra Plana vai de A, Danielle Langer A, letra A, vamos ver quem mais, vai respondendo aqui, Soares, dizendo agora, estou na dúvida entre D e E, Camila Cruz, letra B. Aline Teixeira, meu writer, não abre para colar. Alessandro Silva, letra D. Anderson Bernardes, a letra D. Tom Kennedy, a letra D. Aline Marcela, vamos de D, diz ela. Então, vou mostrar para vocês aqui. Então, vou abrir o meu LibreOffice Writer aqui para vocês observarem comigo. E a gente vai fazer o passo a passo para descobrir a resposta correta dessa questão, já vai aparecer aí na tela de vocês, só um minutinho, ali o José diz, não vale colar, dizer <laughs> vamos lá então pessoal, aqui, quem mais ali respondendo, deixa eu ver, o Juscelino Almeida, letra D, olha só, aqui vocês vão ver a tela do meu LibreOffice Writer pessoal, vou deixar ela aqui aparecendo para vocês, e eu vou digitar aqui um texto qualquer, numa fonte um pouquinho maior, eu vou botar aqui aulas, opa, Vamos botar aqui aulas e agora eu vou selecionar essa palavra aulas e nós vamos clicar aqui na barra lateral do LibreOffice Writer, nesse botão que a questão pediu, que nós chamamos de estilos e formatação. E aí, quando eu clico nesse botão, ele abre vários estilos que eu posso aplicar no texto. Por exemplo, vou aplicar estilo aqui dos mais variados: estilo de letras capitulares, estilo de caracteres, vários estilos que eu posso escolher. Aqui eu posso criar novos estilos, posso alterar os estilos, por isso é chamado de estilos e formatação. Pessoal, só vou fazer um agradecimento especial aqui na sala de bate-papo ao vivo, a doação e a contribuição do Ivan Santos, que acabou de fazer uma doação aqui no nosso canal, vê uma prova logo aqui no nosso chat. Eu sempre digo, é muito importante, essas doações são muito importantes. Porque elas realmente são as doações que mantêm vivo o nosso canal para que a gente possa continuar publicando mais e mais aulas gratuitas aqui no canal, para que a gente mantenha uma estrutura mínima para a gente continuar com esse projeto de aulas gratuitas. Então, meu agradecimento muito especial à doação e à contribuição do Ivan Santos. Valeu, Ivan. Obrigado mesmo de coração. Muito, muito importante as doações. Aqui também a Adrieli Azevedo que acabou de fazer também uma doação aqui no nosso canal vê a prova logo mais uma vez eu agradeço obrigado Adrieli muito importante mesmo porque como eu acabei de dizer as doações é que mantém a nossa estrutura para o nosso canal continuar aqui bombando e a gente publicar mais e mais aulas gratuitas né é isso que nos dá estrutura então obrigado de coração a contribuição e a doação da Adrieli Azevedo valeu Adrieli obrigado mesmo então, pessoal, aqui como a gente acabou de ver, vocês podem notar que esse botão se chama Estilos e Formatação, que é o que o usuário utiliza para criar novos estilos, para modificar os estilos existentes. Esse, isso também me permite escolher estilos não só para fonte, mas também tem estilos de parágrafo, tem estilos de caracteres, tem estilos de página, estilos de quadro. Nós podemos escolher vários estilos. Uma outra forma de acessar esse mesmo botão estilos e formatação é o usuário clicar exatamente ali no menu formatar e no menu formatar ele também pode acessar esses estilos e formatação. Observa lá, nós temos também o botão estilos e formatação pelo menu formatar. E uma outra forma de acessar os estilos e formatação é usar a tecla de atalho F11. Então, quem quiser anotar, também anota a tecla de atalho para estilos de formatação aqui no LibreOffice, que é o F11. Portanto, voltando para a nossa questão, a resposta tem que ser a letra D de Dinamarca: estilos e formatação. Sempre lembrando que estilos são formatações pré-definidas que o usuário aplica num determinado texto e esses estilos alteram automaticamente a formatação daquele texto desejado. Certo? Aqui, então, letra D de Dinamarca: a resposta. Pessoal, agradeço muito a presença de todos vocês. E quem quiser, não se esquece, né, de se inscrever lá no canal Corre Professor, canal do meu irmão, canal muito legal porque ele mostra lá nesse canal a saga de um professor que ele também é professor de informática e a saga de um professor em busca da conquista de tentar chegar numa maratona. Então ele está mostrando lá no canal toda a preparação de um professor de informática para conseguir percorreu uma maratona é muito legal o canal acompanha lá o canal corre professor do meu irmão Carlos Adriano que está aqui participando também dessa live desse chat se inscreve lá que é bem legal certo professor não esqueçam também uh, aqui deixa eu só fazer um agradecimento especial a todas as pessoas que contribuíram e doaram aqui no nosso canal né então obrigado a Yolanda Baltazar obrigado à doação também da Yolanda Baltazar do Renê Renner Aguiar, da Aline Marcela, do Omar Fagundes, do Thiago Ferreira, também do Ivan Santos e da Adriele Azevedo. Obrigado a todos, porque são essas doações que vocês fizeram que ajudam a manter essa nossa estrutura para que a gente continue com esse projeto bonito aqui de compartilhar aulas gratuitas, de publicar mais e mais lives ao vivo para a gente conseguir chegar no nível de excelência e acertar aí quase todas as questões de informática nas provas de concurso, né? Então agradeço muito aí a presença de todos vocês. Certo, pessoal? Obrigado mesmo de coração e lembrando que amanhã a nossa live será às 16 horas, como a Sol Girassol ali me ajudou, certo? Então amanhã a live será às 16 horas, 4 horas da tarde, horário de Brasília, porque eu tenho aula aí amanhã à noite, então espero vocês, estou convidando todo mundo para amanhã às 4 horas, e quem puder nos ajudar a compartilhar essa notícia de que amanhã teremos aula de informática gratuita às 16 horas no canal Vê Uma Prova Logo, nos ajudem a compartilhar aí essa informação nas redes sociais, nos grupos de WhatsApp, e não esquece de deixar um gostei aí, que isso é bem importante também aqui para o canal. Certo, pessoal? Era isso então, um grande abraço a todos, boa noite, espero vocês amanhã. Até lá e bons estudos. Valeu, pessoal, até a próxima!